Salve, salve galera, muito boa noite para você conectado na live dos amigos. Isso mesmo, sexta-feira chegou. Ó, top 10, graças a Deus, com saúde e na paz, para aí juntos estarmos aí dando start na live dos amigos, ok? Sexta-feira, dia 12. Tranquilo e calmo, pedindo licença aí mais uma vez para entrar aí em todos os dispositivos eletrônicos, seja ele no seu celular, na sua TV, no seu computador, ok? Live dos amigos começou, tá certo? E, claro, o tema de hoje não poderia ser outro, né? Exatamente. Mas antes da gente se aprofundar no tema, vamos aqui fazer uma conexão diretamente para o sul do Brasil. Ele, meu parceiro, goleiro da seleção. Live dos amigos. Salve, salve, Ranzinza. Salve, galera, salve. Vai chegar dançando. Começar já com barulho tem que ser. Então vamos lá. Mas peraí, falta um integrante para começar a balada. Então, peraí. Vamos esperar, vamos esperar. Parou, parou. Olha só, Não. pessoal, boa noite. Boa noite, Bio. Boa noite, galera do chat. Boa noite, pessoal que vai chegar depois. Galera, é o seguinte, ó, hoje tem muito assunto aí, hein? Esse negócio do Avatar 2 aí, eu vou dizer para você, hein? Vai pegar, o bicho vai pegar hoje. Eu já andei discutindo com o Pablo sobre umas coisas aí. Aí eu quero ver a opinião da galera, tá? Opinião. Mas antes, né? Boa noite para todo mundo. Espero que a semana de vocês tenha sido tão boa quanto a minha foi. E espero que o final de semana seja melhor ainda. E vamos pro jogo. Chama lá o Pablo, lá que nós tem assunto hoje. Sensacional, diretamente do Campo Limpo Paulista. Ele que é o atacante da seleção Live dos Amigos. Ah, ui, que essa logotipo tá fazendo aí? Boa noite, Pablo. Boa noite, viu? Boa noite, Ranzinza. Boa noite aos nossos amigos do chat. Boa noite a você que está conectado, todo o Brasil. Estamos aí com mais uma live dos amigos. Eu tô tendo uns probleminhas técnicos aqui, viu? Mas nós estamos resolvendo, né? É Sabe mesmo? aquela história, casa de ferreiro, espeto de pau? Sim, já ouviu falar nisso. O É isso Ranzinza aí que está não, o Ranzinza acontecendo. discorda. Problema entre o teclado e a cadeira, cara, isso aí. É mesmo, Pablo? Tá dando uns Olha lá, olha lá, olha lá. cortezinhos no microfone. Tá dando uns cortezinhos no microfone do Pablo. Então, agora que o time está completo, som na caixa, DJ! Essa música é sucesso, a galera tá querendo fazer download dela, hein? Ei, você sabe que uma coisa tá bom hoje, hein? O negócio tá Fala tão aí, bom. gente. Deu certo aquele vírus que nós colocamos no Pablo lá pra ver se ele fica de boca fechada um pouco. Tá louco, cara? O cara fala mais que o homem da cobra. Anzisa, meus parabéns, viu? Meus parabéns. É, viu? Não Realmente falei? Não foi falei que ia muito dar certo? sensacional. Gente, é Isso. isso aí, sexta-feira chegou. Sexta-feira chegou, live dos amigos aí, e já queremos aí de bate-pronto agradecer toda a galera aí que já tá chegando e que vão chegar no decorrer aí da live, certo? E aí, Pablo, como é que você tá? Ô Bill, vamos Tudo bem, aproveitar dando graças boa noite pra galera que tá ali, enquanto o outro tenta acertar o som dele ali, ó. a Deus. Manda bala, pode ir pro chat, Falar, Anziza, vai lá no vamos lá, vamos lá, vamos lá, vamos junto Lá no lá, ó. chat, pode vir aí abrindo o recado da Olha, ó. galera que já chegou. Drones e negócios, aí tá aí com a gente. Qualquer Boa noite, drones e negócios. Tudo de bom pra você aí, ó. Tem um é o monte de coisa negócio, lá. drone negócio? É? Fala pra gente aí, qual que é o negócio, drone Ó, negócios? eu não sei, mas ele mandou uma mensagem pra nós dizendo que a gente pode ir lá porque o negócio que a gente queria tá em pé ainda. Ó, aí sim, hein?
Então demorou. É isso aí. Boa noite, Drones e Negócios. Obrigado pela conexão. Amanhã tu vai ficar bravo comigo, você vai ver. Assim. Manda bala, meu nome. Não vai, Pablo? Vai ou não vai? Vai, vai, vai. Olha só quem tá aí também. O meu drone 4K tá mandando banana pra nós, tá, Bill? Ah, não é banana, não, é lua, filho. É boa noite, é a lua. Ah, é a lua. Eu achei que era banana. Boa noite, que tava mandando pra nós, ó. Não, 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 é a lua. É, boa noite, amigos. Meu drone boa 4K, noite, Carlão, parceiraço, parceiraço é. Nosso. Tá. Olha quem tá aqui também, ó. Boa noite, Marcão. Boa noite. Ó, sentimos falta dele semana passada, né? De novo, não. Semana passada ele tava presente. Tava? Tava. É retrasado, ele não tava. Marcão, na retrasada ele falou que tinha uma live legal para ver, por isso que ele não ficou com gente. Oi, Marcão. Boa noite, meu nome. Tamo junto. Ah, rapaz, olha quem tá aqui, Bill. Ô, oh, Joaninha, que boa. Entra aí, Joaninha. Vamos compartilhar o link aí daqui a pouco. Fala aí, se quiser entrar, só dá um salve aí. Compartilha o link que a gente compartilha. Olha, ele tá dizendo assim, é nóis, Caio Ai. Ah, tá, é verdade, Kawaii, é verdade, boa! Sensacional, total, muito show. Bem. E aí, Pablo, acertou as contas aí? Aê! Olha eu aí! Os caras não pagam a conta. Vocês não queriam me ver? Olha eu aí, olha eu aí. Olha o zoiudinho aí. Mas viu, ô Pablo, isso aí não é o seu ícone, não. O seu tem que ser uma língua. O seu tem que ser uma língua. Vocês não queriam me ver aí, ó. Eu. Meu, baixinho, redondinho. No chat aqui, ó. Ô, Joaninha, a gente também te ama, nobre. A gente também te ama, Joaninha. Aparece aí, pô. Aparece na live aí pra dar uma moral pra nós aí, pô. Show de bola. Aí, ô, Joaninha, e aí, o que tá achando aí do Avatar 2? Qual é a sua opinião, Joaninha? Que hoje a gente vai estar abordando esse tema aí. A gente vai falar tudo que a gente já viu a galera fazendo. Inclusive, tem um videozinho bem legal. Eu vou estar soltando aí a hora que os nobres falar, sorta, Bill! O vídeo, é claro, né? Por favor, né, Andy? E agora é você. Eu nem pensei nisso aí, ó. E aí, Pablo, como é que você tá, meu nobre? O Pablo tá dando idade. Cadê a sua? Tô cadê bem, a sua mão? Deus. Coloca a sua. Estamos na correria sempre, né? Boa, boa. Olha lá. Top, Pablo. Sensacional. Eu tô aqui arrumando o tema da live de hoje. O Pablo fica assim, daí quando ele fica nervoso, ele começa assim, ó. Muito bem, muito bem. Pera aí que eu já... Ranzinza, vai tocar no barco aí. Vai tocar no barco aí que eu só vou ajustar. A nossa vida é tão corrida, gente. Ó, vou falar algo pra vocês. A nossa vida é tão corrida... Porque não deu nem tempo de fazer o bannerzinho aqui, ó. Eu já tô copiando um Ctrl-C. E aí já vou ali no painel, vou dar um Ctrl-V. E vou salvar. Ok? E aí vou exibir. Pronto, era isso. Tema da live de hoje. Tudo que já sabemos... Sobre... vou melhorar, peraí, tá meio esquisito aqui, né, gente? Ao vivo é bem legal, e a parte boa é essa, a gente aqui, tudo que já sabemos sobre, não é do, sobre... O Joaninha tá querendo entrar aí movimento, cara. Como assim? O que tá pegando aí? Tá querendo trair o movimento, olha isso aqui, ó, olha isso aqui, ó, olha lá, lá. Ela é traidor. Dores é vida, já quero ir hoje, Joaninha. Não é mais raríssimo, mano. Caramba, Joaninha. Você que você era. Como que é que fala? Ô, Joaninha. Raiz.
Ele é videomaker. Por falar em videomaker, meu, eu assisti um vídeo do Joaninha que ele fez para os empresários. Aí ele postou no Instagram. Meu brother, é só transição de primeiro mundo. Parabéns, viu, Joaninha? Muito top mesmo, cara. Top mesmo o vídeo dele. Ô, Joaninha, gente, saiu do lado negro da força, Joaninha? Ô, louco. É, é. Eu tô terminando aquele projeto raiz lá que eu falei pra vocês. Eu peguei, peguei duas mandioca em cruz assim, coloquei motor e hélice pra ver se voa. Isso é um projeto raiz. Muito bom. Mas você sabia que... Não, você tá brincando, mas pode ser sério esse projeto. Claro. Não, eu vi os caras fazendo com graveto, cara. Isso aí é o seguinte, ó, deu CG, tá voando. Sensacional. Aliás, gente, falando em... Mas é, que nem eu sempre falo, até vaca no CG voa. É, fazer um tijolo voador, viu? Falando em tijolo voador, você viu o Pablo essa semana pilotando avião? É o que eu falo, ó, pilotar é fácil, cara, difícil é pousar. O dele não tem nem trem de pouso mais, já desistiu. Olha, vocês estão conversando e hoje a nossa transmissão está em 720. O Stringard tirou a boca da criança. Vou até olhar aqui de novo. Não, acho que não, para mim tá bonito aqui. Não, beleza, mas eu tô lá fora e tô vendo que não subiu para 1080, não. O Stringard só molhou a chupeta da criança e falou, agora fica com vontade. Mas é isso aí, gente. Ó, muito boa noite mais uma vez. Tema de hoje, Abata 2. Antes da gente entrar cada um aí, colocar opinião, os vídeos que quem quiser compartilhar, é claro. Eu fiz como é que se diz, gente? O nome... na música é um pupurri, na música, mas não é música. Ah, tá, fiz um compilado aqui, certo? Vou compartilhar a tela com vocês deste compilado. Cadê, peraí, deixa eu deixar aqui no jeito, aí já tá aqui. Então vamos lá. E o som de fundo, o som que é sucesso de fundo. Ó, galera, é o seguinte, ó, tá vendo aí? Vídeo lançamento, certo? Aí, pronto. Agora vamos aqui. Deixa eu só subir a trilha um pouco para ficar legal a coisa. Aí. Aqui, ó. Quer ver? Achei. Vamos subir a trilha, ó. Vocês estão vendo meu mouse. Tudo que eu tô fazendo é lançamento. Título, tudo que já sabemos sobre o Avatar 2, e o Joaninha já entra no palco. Salve, Joaninha. Peraí, antes da gente entrar com o vídeo, vamos dar uma boa noite para o nosso nobre Joaninha. Boa noite, estão me ouvindo aí? Estamos ouvindo, Joaninha, boa noite. Ô, desculpa o barulho aqui, eu tô sem fone, mano, tô meio que no... Não, tá da hora, não tem barulho tá não. Tá bom, senhor, tá melhor do que o do Pablo. Deixa eu falar uma coisa pra vocês, mano. Não é que eu traí o movimento, é que eu amo drone. Não importa que drone que seja. Perfeito. Entendeu? Eu gosto demais de drone. Assim, eu esperava mais do Avatar, tá ligado? Eu achei que ele vinha mais, com mais tecnologia, mas... Assim, não, só mudou a câmera que eu vi ali, tiraram o defeito lá do daquele o tumble lá, né? Que estavam caindo na hora que você fazia a curva... Muito rápido. E aconteceu comigo também essa semana no meu, cara. Nunca tinha acontecido. Aconteceu a primeira vez com o meu. E, cara, tirando isso aí, mano, tipo, não mudou nada, entendeu? Ficou... Não esperava mais. Eu fiquei um pouco decepcionado. Mas eu queria um. Eu queria comprar perfeito, um pra mim. Perfeito. Tem a galerinha aqui da Zona Leste já. Inclusive, tem um grupo ali que eu faço parte. Já me deu branco no nome, peraí que deixa. Aqui, Droneiros de SP. Rapaziada, aí já tá postando o Avatar 2, foi lá no Paraguai. É, mano. Já tô mas eu sabe o que eu não curti nele? Aquele controle, mano. Eu não consigo, não sou contra ninguém que usa, tá ligado?
Mas eu não curti aquele negócio de apertar ali. Ele ficou igual o Telo, mano. Tá um Telo ali. Colocaram a tecnologia do Telo nele. Você falando isso, bateu com o que o Ranzinza falou. E eu separei um vídeo aqui. Adivinha de quem? Do Steele. Eu acho que você até assistiu esse vídeo dele. Sabe o que ele fez esse vídeo aí? Ele tá tirando o sarro da DJI, mano. Exato, e a gente vai postar aqui. Vamos compartilhar. Tá tirando o sarro da Rota 2, porque, tipo, os caras, sei lá, mano. Eu não vou dar minha opinião assim, bem pesada, porque tem um monte de gente que tá aí e gosta, entendeu? Mas, cara, eu sei lá, eu achei meio zoado aquele negócio do Telo ali, mano. Palha. Não é a mesma coisa você pegar o controle e fazer a manobra. Não é a mesma coisa. É, não, e outra coisa, você não quer dar sua opinião, mas eu dou. Eu achei que ficou uma porcaria. Não, assim, aquilo ali não combinou. Ali é zoado. Ah, não, é isso aí. Não, nada a ver. Os caras colocaram como se fosse, eu vou... É pra todo mundo sentir a emoção do FPV, caralho. Vai lá e faz o simulador, vai treinar isso. E faz o certo. Se negócio de piruletinha aí, não vai. Aí o cara vai pegar aqui, a minha vizinha aqui, comprar um pra fazer o bagulho, pegar no manche ali pra fazer o flip. Opa, ô Joninha, olha só, acompanha meu raciocínio, vê se eu tô errado. Se o cara não tem capacidade pra treinar um flip ou um roll, ou seja lá o que for... Tu acha que ele vai seguir regra de como voar em lugar certo, obedecer, essa mano. Coisa toda? Exatamente. A DJ vai acabar com o troneiro, cara. Você sabe com o que eu concordo com esse negócio do Avato e esse controle aí? As pessoas que têm deficiência, assim, que não... Entendeu? Que não tem um braço, que tem uma mão. Sim. Entendeu? Aí eu concordo, porque às vezes o cara quer voar, quer sentir a emoção, né? Como que é e tal. Mas pro cara fazer que é já... É, exatamente, aí eu concordo. De repente o cara é deficiente, ele quer te sentir, quer ter o prazer, entendeu? De voar. Porra, todo mundo voa, mas eu não consigo, nunca vou conseguir. Aí é legal, isso aí é bacana, entendeu? Se a pessoa... Ô, Joninha, não é deficiente que fala, cara. É portador de necessidade especial. Não pode falar assim. Eu não sei falar esse monte de frase, não. Eu falo deficiente. Tem problema assim. É que gente igual eu, assim, se ofende às vezes. Ah, é? Porra, foi mal. Então você se ofendeu? Não, eu não. Se você se ofendeu, eu não tô nem aí. Às vezes. E outra coisa, hein? Não é só deficiente físico, não, hein? Porque tem como é que fala? Me ensina aí, porque eu não sei. Eu posso passar a vergonha aí. Tem eu e o Pablo que é deficiente mental. É pra nós também isso aí. PCD. Mas assim, não, sem querer ofender ninguém, mas é tipo... Vocês entenderam o que eu quis dizer, né? Tipo... Não, eu sei, eu tô brincando. É que politicamente o pessoal às vezes acha ruim de você falar deficiente. É que eu sou bruto, eu sou raiz, eu não... É, tá certo. Eita, mas aí tá ficando... Olha aí, olha o que chegou também. Deixa eu pôr ele aqui no andar de cima. Ó, chegou o Baldu. Baldu, como é que você tá, mano? Saudade de você. Fala, amigo, tudo bom? Eu quero aproveitar essa live aqui, pedir licença aí pros meninos, pro pessoal aí, e falar que o seguinte, a gente tá se reunindo, acho que dia 1º de agosto, se eu não me engano, agosto de Deus... A gente vai lá pra casa do Nades tocar o terror. Eu queria convidar o Ranzinza, o meu amigo Marcelão aí, o Pablo, se quiserem ir. Dia 1º, nós tá botando fogo na casa do Nades. Vamos dançar pelado, todo mundo, meia-noite. A festa é boa, ninguém é de ninguém. Exatamente, é isso mesmo, Ranzinza. É isso aí. É isso, nós tá preparando uma festa assim. Essa é boa. Então, se quiser ir, só entrar em contato com o Nádio aí, ver com ele certinho, pra gente se reunir todo mundo lá, né, e fazer uma brincadeira legal, levar uns drones, derrubar uns drones, quebrar drone, voar com o drone dos outros, perder os drones dos amigos. Pedir emprestado e derrubar, isso que é legal, cara. Sensacional. Ô, Ranzinza, eu vou ficar ligado aqui no chat, certo? Pra gente não deixar ninguém aí sem abrir o chat.
Beleza? E aí, enquanto isso, eu vou soltar o tema da live é tudo que já sabemos sobre o Avatar 2 e Goggles 3. Só que, na verdade, não sabemos muita coisa e a gente sabe e a gente explica do nosso jeito. Então, eu já quero aqui, antes de soltar o videozinho, porque eu fiz um compilado aqui de toda a galera falando. Na verdade, só para tirar uma onda mesmo e para mim não perder. Já tá tirando sarro lá, vocês viram o vídeo dele, né? Ele tirou um sarrinho ali da DJI ali. Depois desse daqui, a gente já vai entrar com o vídeo do Steely, que tá no jeito aqui também. Só para mim não perder a viagem. Marco Balducci, ó, satisfação ter você na live aí, muito obrigado. Boa noite aí. A presença e vamos de oi, pois não, meu drone pois não. 4K ele mandou um boa noite para mim. Eu não vi, boa noite, ô meu drone 4K, Cleitão, diretamente do Ceará. Bom, bora de vídeo compilado. Deixa o pau torar aí. Vamos ver esse vídeo. Vamos lá. É um compilado. Ih, tá travando. Eles já começam mentindo ali, né? Aquela tela virtual ali, que tá não tem. Tá travado aí, gente, pra vocês? Agora soltou. Tá travado pra vocês? No espinhar tá indo, no... Rapaz, tá indo a velocidade da luz aí, viu? Isso, não, foi isso que eu fiz mesmo. Mostrando todo mundo falando. Beleza, é dessa forma, Balduque. É tipo assim... É um acelerado de todo mundo que falou do Avatar 2, de todo mundo. É uma vinhetinha. Ah, entendi. É, bem rápido, já vai acabar. Pessoal, aí a gente vai escolher em qual deles nós vamos meter o pau. Eu vou falar mal do Hitler. Não, nada disso. Não vou meter o pau em ninguém. Ah, mas aí tá vendo, aí perde a graça a live aí. Não. É engraçado, né? A DJI mandou drone para um monte de gente que nem sabe o que é voar, mano. E para nós não mandou nenhum, né? Caramba, é YouTube, os caras fazem vídeo, né? Então eles mandam o pessoal da mídia aí, do vídeo, né? Ó, esse daí foi um meio sem graça. Eu falei, ah, mano, trampa fazer, eu tenho que soltar. O que, que eu quis dizer aí nesse vídeo? O que nós quisemos, é certa essa frase, Ranzinha, professor? O que nós queríamos mostrar aí nesse vídeo é toda a galera que chegou falando do drone praticamente a mesma coisa, né? Todo mundo falou praticamente a mesma coisa. Mas isso que foi o lançamento mundial, né, Bill? Então eles tinham que fazer a mesma coisa, porque o combinado, pelo que o Ritter falou, era que todos eles iam fazer logo depois do lançamento oficial, que é aquele videozinho de abertura, depois disso, todos eles iam fazer o unboxing. E meteu o pau agora, né? É claro, né, que todos eles ganharam para ninguém falar mal, né? O pessoal falou o que eles tinham conhecimento até o momento, porque é o que tinha liberado. Exatamente. Com equipamento demo ainda, que não era nem o final, não tinha o programa ainda. Estou tirando o sarro do Avatar aí, ó. Entendi, Baldo. Liga no vídeo. Vai funcionar com o controle, outro controle. Ele vai bindar no goggles anterior, que é o 2, não só no 3. Ele vai bindar com o Air 3, ele vai bindar com o Mini 3 Pro e o Mini 4 Pro. Tomara. Isso liberado. É que eu tomara. É o seguinte, eles não soltaram de uma vez. Mas eu acho que vai. Eu acho que já estava lendo. Tá tudo já pronto para fazer isso. O Baldo, mas eu acho que vai ter um pouco de limite por causa da O4 que tá nele, a O54. Eu acho que vai. Esses acessórios vão bindar. Só que eu falei. É tudo O54 já. Não, sim, mas eu digo assim: vai ter algum limite em alguns drones por causa do. Que nem o Avatar, né? Esse controle que a gente tem e o óculos. Eu acho que a gente vai conseguir. Eles vão liberar para bindar. Só que vai ter um. Vai ser restrito, assim, ele não vai entregar tudo, né? Para você ter o máximo dele, você vai ter que comprar o óculos novo e o rádio novo. Para você ter o máximo. O Marcelo até colocou aí o Marcelo Bildrone, pôs perfeito, aí. Perfeito. Na agora aí ele. Ele recebeu já o controle 3 lá do. Igual do. O Motion FPV, 3. Primeiro FPV. Não. Ele recebeu já o controle. O RC, pode ver no vídeo dele, já voou com o controle
do coisa normal. Não foi só com motion que ele voou com controle e voou com motion. Ele já tinha controle na posse dele lá. É um dos únicos que eu vi que tinha o controle no kit dele que recebeu. Por isso que eu falo, eles não entregaram para todo mundo e tudo. E aqui o Brasil, os caras ficaram só com a beirada, cara. Só com a rebarba ali, né? Entendeu? Não tem jeito. Perfeito. Agora, então, vai funcionar com tudo isso aí. Esse controle aí vai chegar. Já tá vendendo o controle, já tem o controle vendendo, não só o Motion 3. Já tem tá o controle, o óculos separado, o drone separado, os caras estão vendendo tudo. Sim. Já separado. É. Só falta o dinheiro para comprar. É que eles para fazer o lançamento, mandaram do jeito que tava. Ah, tá funcionando isso aqui legal? Vamos mandar só esse. O outro ainda não tá funcionando legal, não vou mandar. É. Vamos acertando depois, é. É. Ó, aí eles mandaram só o Motion 3, né, no caso. E assim, eu acho interessante a proposta desse negócio. Não só para pessoa que tem uma limitação, entendeu? Como para as outras pessoas. É interessante, não é? Ah, para quem já voa não é legal? No entanto que todos eles que vocês assistiram os reviews, eles falaram. Se o controle tivesse vindo, eles não teriam testado o Motion 3. Todos eles falaram a mesma coisa nos vídeos, pode ver. Todos eles. É, mas é que nem eu falei, o controle, assim, pra mim, né? Pra mim não é interessante, eu não compraria. Porque eu não vejo graça, no caso eu não vejo graça nesse Motion aí. Isso que a gente tá falando aqui, é para as pessoas que não, assim, que não vai levar a sério, né? Porque o cara que vai levar a sério o drone mesmo, que nem a gente, ele não vai ficar só nesse Motion aí. Agora, ele tem uma limitação. Ele nem vai usar. Motion Control é bom para tudo. Para criança, para a pessoa que nem eu falei, alguma deficiência. Olha o Motion Control do Steel, ele tirando o sarro da DJ aí, ó. Viu, Joaninha? Igual quando começou a vir o digital, cara. Esses caras falavam mal do sistema digital, hoje tá todo mundo voando digital. Pois é. Não é nenhuma questão de tecnologia, uma questão de banalização mesmo, eu acho. Eu acho assim, cara, eu comecei no analógico. A minha opinião, eu aqui, tipo, eu melhorei depois que eu fui pro digital, porque eu perdi mais o medo, entendeu? E o analógico eu tinha muito medo, não sei se era o equipamento de merda que eu tinha, que era uma porcaria. Mas quando eu fui pro digital, eu comecei a voar melhor, entre aspas. Assim, perdi o medo no digital. Então a gente hoje veio pra falar... O Pablo, quando começou no digital, ele perdeu o drone. Eu já fui ao contrário. Quando eu fui pro digital, eu perdi o drone. Pois é, mano. É assim, cada um gosta do... também. Que é assim, né? Quando você tá na loja, você não enxerga direito. Então você vai que nem ceguinho, né, mano? Você vai no tato, entendeu? Aí quando eu passei a enxergar direito no digital, aí pronto, velho. Aí só caiu o drone. Mas assim, tipo que nem o Steel. O Steel tá indo pro digital, não sei se vocês sabem, mas ele tá mudando, ele não vai analógico mais. Pelos vídeos que eu vi dele aí, ele vai ficar no digital. Vai pro digital, né? Aí tem um monte de galera metendo pau nele. Tô metendo pau nele porque ele vai pro digital agora, os caras do analógico, né? Tipo, achando meio ruim. Mas é o futuro, galera. Daqui uns anos não vai ter peça mais analógica. A não ser que o cara construa em casa. Dentro de casa vai lá construir o bagulho. Cara, tá muito rápido o negócio, mano. Tá rápido demais. Tá acontecendo muito rápido essa tecnologia de... Gente, ô Daniel, é o seguinte, eu tô lendo sim, viu, Daniel? Tô lendo sim. Bora abrir aqui então o vídeo dos parceiros. Vamos começar então, ó. Daniel, boa noite, amigos. E pro Ranzinza também. Olha aí, aqui o Marco Balducci colocou um E20. 720 saiu. 720p. Ah, o que é a resolução da live? Positivo, Marco. Positivo. Aí o Joninha pediu, manda o link e tal. Aí vamos aqui com
Cleitão, diretamente do Ceará. Gente bonérrima, voa muito FPV. Dando boa noite para nós. Inclusive, ele está vendendo um rádio. Depois eu vou compartilhar aqui, se alguém tiver interessado, um radinho top que ele está vendendo. Usou duas vezes. E um radinho bem legal aí, tá certo? E Marco Balduque manda um salve pro Joaninha. Salve, Marco Balduque! Não, a gente tem o hábito de abrir o recado de todo mundo. Ó, o meu Dani 4K mandando um salve pra você, Joaninha. Carlão, ô, salve, meu irmão. Boa noite, entra aí pra nós conversar. Não é sei mesmo, quem... Carlão. Ô, entra aí, cara. Mano, o maluco é monstro, filho. Ele pilota aqueles carrinhos, aqueles Baja, pilota drone, o maluco é da hora. Essa semana ele mandou um vídeo do Phantom 4 dele. Pô, cara, que qualidade de imagem, viu? É sensacional. Qualidade de imagem. Phantom 4 é top, mano. Que a câmera do Avatar 2 ficou top. Fato, é onde a gente vai entrar. Ó, vamos começar a fazer os comparativos do Avatar 1 e 2 e o que melhorou. Vamos por etapa, certo, gente? Ah, a câmera do Avatar 2 ficou top demais, você é louco. E o ISO dela, abertura pra noite, quem reclamava da câmera à noite, agora não tem como reclamar mais, não. É. Não tem como. E vai funcionar logo o controle, hein? Logo, logo, eu também acredito. Quem tá com a gente também, né? Olha o José aí, na boa noite, José! Fala, José! Boa noite, salve, José! Entra na live aí, José! Entra aí, José! José é o José. É o cara mais lindo da live, o mais lindo de todos os droneiros. É, não é só mais uma carinha bonita no YouTube, não. É, mano, o cara é pesado. Vocês sabem de qual cidade é o José? De Minas. Cara, ele falou uma vez na live do Nácio, agora não. É Minas Gerais, ele mora na beirada do rio. Em Minas Gerais, Marcos. Pirapora. Top. Fala aí, Nadson. Mandar um salve pro Nadson aí. Boa noite, Nadson. Toda José rapaziada. Vai com a gente lá pra Bahia, ele vai também. Pô, que da hora. Eu tô com uma vergonha de não poder ir com vocês, pô. Vamos, por que você não pode? Você tá amarrado? Te algemaram na beira da cama? Não é, Joninha. É umas questão particular não. Aí. Você não tava... Ah, você não tá no grupo lá, né? Porque... Mas, Joninha, entra lá ele no grupo. Ele saiu do grupo, ele saiu. Não, não vou entrar no grupo, não, porque senão eu vou bagunçar demais. Eu tenho que me controlar, tenho que mudar de vida. Eu tô bagunçando demais a vida dos outros. Entendeu, Joninha? Então, infelizmente, alguns percalços no caminho vai impossibilitar de eu ir para Bahia, mas na próxima... Mulher, não deixa você ir, é isso? Mulher, não vai, pô. Eu fui falar zoando que foi a mulher. Casou agora, Joninha, casou agora. Tá... Ah, então, então tá explicado. Não vai não, mulher, deixa não, meu amigo. A minha esposa mano, é muito 10, ela não proíbe, mano, é muito 10. Tranquilo. Leva ela junto, rapaz. Olha, e por aquilo que parece, ela vai entrar em férias, hein, em maio. Não, pô, aí, ó, leva junto. Mas esse encontro vai ser em maio, vai, né? Não, em agosto. Agosto de Deus. Não, o cara já... Mudou pra agosto, então quem sabe. Ô, Joaninha, o cara já tá matutando uma desculpa pra sair fora, ó. Fica olhando, Vendo a data certinha. Esses caras que falam essas coisas aqui ao vivo... Depois nos bastidores, assim, tu acha mesmo que eu vou levar coisa, né? Tu acha que eu vou levar sanduíche em festa, tá louco? Não. Vai ter homem feio, mano. Você sabe que... Vai homem, né? Peraí, gente, peraí, só pra... Peraí, deixa eu só fazer um comentário aqui, ô Joninha. No último encontro que eu fui, tinha um cara, tinha um homem feio só. Ó, a dona Claudinha passou aí atrás. Era tudo horrível. Dona Claudinha passou atrás de você aí, hein? Olha lá. Aproveitar aqui, Daniel. Salve, Daniel. Muito obrigado pela conexão sempre com a gente aí. Diz assim, também com essa taxa de importação que temos agora e o poder de... Tá feio. Ó, a rapaziada tá indo pro Paraguai em massa, em peso, mano. Em bando. Vocês não estão entendendo. Onde viu aqui na loja da DJ aí, né?
o kit. Os caras estão tudo buscando gravata para vender, mano. R$6.700. Tá todo mundo indo para lá, mano. Aqui eu conheço uns 10 que foram, acho que vão, foram hoje ou vão amanhã, um negócio assim, para ir buscar, para vender. É, por aqui. Fala aí, meu irmão Marildo. Marildo Drone, olá, rapaziada. Salve, Marildo. Satisfação estar conosco aí. Cara, mas eu vou falar pra você, tem umas lojas lá no Ali lá que você compra, cara, e é taxado, tipo, R$60, 80. É verdade. É, aqui não tem o remessa. Sabe por que eu falo? Compraram um microfone pra mim, aquele Mic 2. Aí, beleza, chegou aqui em Curitiba, já pegaram, né? Mandaram um aviso. Eu falei, puta, me ferrei, agora já era. Vou pagar uma cacetada agora, ferrou tudo. Aí eu entrei, né, que eles mandam pra você entrar no correio lá pra baixar o boleto pra você pagar. Boleto, aí eu entrei lá, quando eu vi, R$70, mano. Eu falei, aí sim, né? Aí vale a pena. Em cima do valor declarado. Da etiqueta. É, aí beleza, aí paguei, beleza. Agora, e tem uns avatas, umas lojas lá que estão vendendo avatas, não estão cobrando no conforme, não. Se o cara quiser arriscar, mano. É legal. Quando não cobra, a probabilidade da taxa ser cobrada em cima do que é declarado é muito grande. Então é bem legal. Não, eu acho melhor o cara comprar um por um, entendeu? Se você comprar o combo de uma vez lá, eu acho que você se lasca. Você tem que comprar, tipo, o controle, depois... De uma semana você compra o óculos, depois na outra semana você compra o drone. Eu acho que assim é mais caro, né? Mas as caixinhas são menorzinhas, passa batido. Exatamente, cara. Grande... Se for taxado, você vai pagar 100 conto, no máximo R$200, cara. Aí sim, aí é uma coisa justa. Você pagar outro drone e outra coisa de novo, aí é pra arrebentar o cano da espingarda. Aí não dá. Aí compra aqui, caramba, com nota parcelada. Você pega um cartão aí do amigo aí, engana o cara, faz em 24 vezes, 60 vezes e fica pagando. Gente, agora eu vou compartilhar. Não, aí não. Pera aí, deixa eu só fazer um comentário. Se você pegar, mesmo que você pague com a taxa conforme lá e for parcelar, lá é 1% ao mês, cara. Não, mas eu digo aqui, mano. Não, mas comprar aqui, você parcelar aqui, entendeu? No Brasil. Você faz até 10 vezes, eu sempre fiz. Faz. A taxinha, o juro é pequeno. Bem baixinho, juro, vixe, muito mais negócio. E não precisa ser cartão internacional, não. A operação é aqui no Brasil. Tinha uma mochila lá no Ali, lá que eu sou apaixonado. Mas é meu sonho aquela mochila de Drone FPV. Eu acho que é uma das melhores que tem, mano. Ela tava um valor, tá ligado? Você comprava, ela não vinha conforme lá. Aí agora eu fui tentar olhar o valor, né? Mas aí já dobra o valor, mano. Aí já não dá certo. Eu já procurei um monte de loja. Pra ver se tem ela, mas sem a conta conforme, né? Teve um cara aí, até amigo nosso, esqueci o nome dele, vai dar branco. Ele disse que tem um acesso às lojas direto lá do Ali lá, sem passar pelo Ali. Só que eu acho meio arriscado também, né? Ser direto no lojista. Mas a hora que vocês quiserem o link, só perguntar, eu passo pra vocês. Do cara direto que vende? Onde comprar sem a remessa conforme. Cara, eu quero comprar uma mochila, que tem lá, cara, de drone, é muito top. Depois eu te passo, é porque a gente tá, o Bill sabe, a gente tá tratando com o pessoal da China lá, inclusive, pra trazer uma marca pra cá. É, mano, propaganda pra vocês, né, pra ajudar aí, mano. E a gente vai trazer tudo por um outro site que não faz essa cobrança. Só que são lojas exclusivas, entendeu? Sim, mas eu acho assim que seria da hora, porque tudo bem, comprar até R$200, vamos dar um exemplo. Tava da hora, mano, pra você comprar. Não, mas já tá até R$500, rapaz. Não, sim, mas... Ó, vamos trocar uma ideia agora e o vídeo oficial aqui. A gente muda. E aí eu vou pausar quando vir aí a configuração pra gente mencionar em cima. Volta um pouquinho que eu quero fazer um comentário ali. Putz, esse negócio foi paia que todo mundo criticou aqui. Precisa essas mãos e automática. Volta. Transinja. Oi. Estou esperando você voltar um pouquinho. É que o seu microfone picotou. Está picotando. Aguenta aí. Vocês vão comprar esse drone? Vocês vão ter interesse em comprar, vocês?
Não. Ah, eu não tenho, não. Eu também não. Você... Mas ah, eu vou acabar comprando, porque eu sou metido. Eu tô louco pra comprar, daí... só não tenho dinheiro, mas eu quero comprar. Eu, ah, o meu eu já pedi, eu tô falando, mas o meu eu já pedi. Só tô vendo se o Papai Noel responde positivamente. Eu quero comprar tipo que nem o drone primeiro, depois vou comprando os pedaços, mano. Fazer igual o Floripa fez. E comprando os pedaços. Todo mês compro um óculos, compro um motor. Viu, vocês acham que vai vir com realidade aumentada mesmo? Não. Não é realidade aumentada ali. A câmera não, é só pra você... Depois upgrade, alguma coisa assim? Não, não vai porque não, acho que não tem, não tem suporte. Não tem tecnologia para isso aí? É. E se viesse, Ranzinho, se isso aí tivesse, ia ser uma fortuna. Ah, cara, ia ser um dinheiro que não ia conseguir. Sim. Rapaz. Eles colocaram as duas câmeras ali, mas não escutei rumores de que tem um sistema parecido com o do Quest. Não, pois a câmera ali é pra você enxergar só, ó, quem tá, mas só quando o drone tá parado, entendeu? Se parou o drone, você aperta ali, ele vai abrir a tela ali e você vai ver quem tá próximo ali. Ah, mas isso meu SkyZone analógico. É, faz. Tipo, é um bagulho que não teve sentido, mano. Ele mostra, aí não faz sentido. Não tem muito sentido, entendeu? O que os caras fizeram. Não, não, porque aí nesse caso eu levo a mulher, que é mais barato, e ela olha as coisas pra mim em volta. É. Oh, o menino caiu aí, o. Espero que ela não esteja assistindo. Ele tava travando, deve ter caído. Pois é, cara, eu sei lá, Eu só quero ver a O4 quando sair. Como é que vai ser? Eu posso dar a minha opinião? Sincera? Pode, claro. Puxa, pode pra lá. Magoe quem magoar? Pode ser. Pode ser? Então, bora lá. Na verdade, é assim, eu acho que a tecnologia aí desse drone, a única coisa que é de positivo aí é a nova versão da câmera. Porque exatamente. É, porque se você parar para analisar mesmo, o frame dele é uma cópia aí do Protec. Começa por aí. Eu acho. É o mesmo tamanho, né? É o mesmo tamanho. É uma cópia. Mas ele também vem com sinal bom, Pablo. Ele vem com sinal muito bom. Até as hélices, né? É uma cópia. Aí só meteram o nome da DJ aí, meteram uma bateria zona de um powerbank grande lá em cima. Que aumentou só 4 minutos, diga-se de passagem, né? Não, é assim, o sinal dele, pelo que eu vi, você viu? O sinal dele de penetração nas paredes melhorou muito. É. Sim, mas 4 minutos de 16 foi pra mim. Bom, 16 já não voava isso. 23, era 23 minutos. Que não, já não sei, a bateria é mais fraca que a outra. Ela é mais fraca que a outra, na verdade. É mais fraca ainda. Mas ele tá mais leve que o outro, que o primeiro. Ele só, tá mais leve agora. O rendimento dos motores na posição que colocaram, que liberaram ele do frame ali, como disse o Van Zan, e um monte de coisa que fizeram, deu esse aumento de tempo de bateria, mesmo a bateria sendo menor, por causa que os motores estão mais eficientes, só isso. Não, ele também diminuiu um monte de coisa. Eu vi o vídeo do Van Zan lá, ele explicando, ele diminuiu muito o peso, cara. Ele é maior que o Avata 1, só que é mais leve que o Avata 1. Ele é mais leve, no comprimento não, fala de uma coisa. Isso, mas ó, o material também, né, mais fino, tudo e tal. Outra coisa, hein? Mas a bateria, ali, grande parte é a bateria que diminuiu. E eu achei o Avata 1 mais bonitinho do que ele, vou falar bem a verdade. Ó, o que tá acontecendo com o Pablo? Ah, não, mano, eu depois que eu vi o 2, eu me apaixonei pelo 2, o meu já tá feio. Eu achei bonito também, Eu não achei, sinceramente. O meu já tá feio. Eu sou muito mais ter um Protec, acho um olho muito mais bonito do que o Avata. Não, sim, dele. Não, mas aí é outra linha, aí é outra coisa. Não dá. O que a DJI tá tentando fazer? Tá tentando entrar no mundo do Racer, velho. Não é isso aí, não. A DJI tá aqui, ele põe o fogo no parquinho. A DJI tá querendo analisar. Peraí, fogo no parquinho. Mas antes do fogo no parquinho, um grande abraço aí para o Dundá. Parceirão. Salve, Dundá. Satisfação ter você na live aí, meu irmão. Fogo no parquinho. É, o negócio é piada. Ó, vamos falar a verdade. Não, tem umas coisas que é ridículo, né, mano? Por exemplo, o drone fazer flip e fazer roll sozinho. Ah, para, mano. Entendeu? Fazer
flip roll sozinho, você compra aqueles droninhos lá de 200 é. Não, pô, mas é que nem nós estávamos falando aqui, Pablo. Às vezes os caras colocaram isso aí para as pessoas que não conseguem fazer, que não tem como elas pilotar na maneira. Mano. Entendeu? Não, isso aí não é justo. Não, mas assim, ele só funciona com motion, certo? É, aqui pra fazer é o que aquilo eu falo, ali. Tem cara que só voa estabilizado, não voa nem reto, Ele só voa, eu um sempre aí, atrás eu tava voando o meu estabilizado, cara. O cara porque só eu aprendi, pode fazer, mas voa. Não pode fazer flip, então. Se ele for estabilizado, assim, não é fazer flip. Posso aí falar, a gente passa vergonha. Um ano para aprender a fazer um flip, aí o cara vem, aperta o botão e faz. Tá errado. Mas não é a mesma coisa, não é a mesma emoção. Eu acredito que não é a mesma. Ah, mas quem tá vendo, eu acho que o cara é bom, né? E a gente se matando aí, ó. Ah, acho não, mas isso aí, mano. Amanhã, Joninha, tu tá dando razão, amanhã eles vão fazer dive, tá? Você aperta o botão, ele faz o dive. Ele vai pegar, fazer. Aí, mas aí qualquer um faz. Você chega lá e desliga o drone, ele vai cair. A inteligência artificial hoje tá fazendo música, tá pintando quadro, tá fazendo estampa, tá fazendo... Tá vindo design, coisa que vocês não, tá vocês não vão entender, mano. Então fala assim, não vai precisar mais do homem pra fazer porra nenhuma. Tem um drone, ó, os caras tão fazendo um drone. Vai sozinho. Você vai falar pra ele, ele vai fazer sozinho, ó. Faz um flip, faz um loop, faz um. Só que não é assim, não vai ser um negócio muito paia, porque já aí não vai partir do caso a gente que pilota, né? É, então, isso que eu tô falando. O legal é a gente, você sentir ali, você tá fazendo, você conseguiu fazer, mano, que da hora. Aí você vem aí, a inteligência artificial vai fazer tudo isso aí, não vai dar muita. E vai estragar o divertimento, porque a gente viu os caras tentando fazer e se arrebentando, não vai poder mais ver. É, não, mas nunca vai. Sempre vai ter esses drones raiz, né, pra gente. Pra gente voar. Só que assim, eu queria o Avata, eu queria muito o Avata, porque é um drone seguro, é um drone legal, mano. É uma coisa que dá pra você. Sei lá, ter um reserva. Sei lá, é. Cara, tipo, um drone... É legal. Eu gosto pra brincar com as crianças. Então, exatamente. Aí, ó, moleque de 10 anos pilotando. Posso falar a grande verdade? Na verdade, o que está acontecendo com os drones, muita gente não está percebendo, é o seguinte, na verdade, está virando um robozinho voador, cara. Por quê? Está fazendo tudo, velho. Entendeu? É, não, mas ó, agora... Mas agora, o drone estabilizado voa sozinho, você não segura ele no alto, ele voa sozinho. Você não vai para onde ele vai. Eu falo assim, agora, o drone que voa sozinho. E está cada vez pior, porque ó, agora ele já faz roll, já faz... Mas eu vou falar pra você, eu vi um vídeo de um cara aqui da gringa aqui voando ele no modo no manual mesmo, esse dronezinho aí, e o cara arregaçou, hein, mano? O bagulho é doido, velho. Pega o link, Joninha, pega o link pra nós assistir. Eu vou ver na minha... Eu só fico preocupado, amanhã tá cheio de drone por aí. O avião mesmo, antigamente, o cara tinha que voar com o avião... Com um passageiro, 10 ou 50 ou 1000 passageiros, ele tinha que pilotar o avião o tempo inteiro. Hoje o cara senta dentro da cabine, aperta um botão e ele vai sozinho, cara. O GPS guia ele na rota, ele pousa e levanta sozinho, o cara não tá fazendo tudo mesmo. Ó, esses voos aí é tudo no manual, velho, não é com o motion aí. O piloto tá lá só pra um caso de uma emergência acontecer e ele tentar segurar ou fazer alguma ação no avião. Hoje o avião já voa sozinho. Então você vai falar pra mim que, não sei o quê, meu, é evolução. Não tem jeito, mano. A gente tem que ter os dois. Eu acho que tem que ter os dois. O carro elétrico, o piloto vai dormindo dentro do carro e o carro anda sozinho na rua. Isso é verdade. Eu adoro dirigir. Tudo bem, uma hora você vai encher o saco, ainda mais no trânsito, você vai querer sentar lá e ter um carro desse que anda sozinho. Cara. Nem fudendo, eu quero o cara sentar dormindo e o carro dirigir sozinho. Já tem caminhão lá que não tem nem motorista, pô. Eu não confio, não. Caminhão sem motorista, é futuro, colheitadeira sem motorista. É isso aí, GPS vai fazer tudo. Então, os drones já voam sozinhos, você não precisa pilotar os drones hoje, DJI. O drone voa sozinho. Você senta, ó, que nem aqueles drones agrícolas, eu vi um cara trabalhar, eu fui pro interior aqui do Paraná, eu vi o cara colocando com aquele T-40, meu amigo, o drone tomou na minha casa. O cara sentou lá, o operador sentou lá, o que ele fazia, sabe o que que era? Levantava da cadeira pra trocar a bateria e colocar o veneno no... Ah, e o drone ia embora sozinho, mano. Então, é o que eu tô falando. Mais, o robôzinho voador. Não preciso mais. O cara falou, cara, não preciso mais. Só tem que tomar cuidado da bateria pra eu trocar a bateria e trocar o veneno do tanque aqui. Só isso. Porque então, o drone vai sozinho. Eu vou pra casa, tomo café, volto, o drone tá lá. Ô, Johnny, é isso que eu queria dizer. É assim, ó.
que nem no caso agrícola, pô, tem a necessidade, é um robozinho, é um drone, é um robozinho, entendeu? Mas eu tô falando no lado do robista, cara, entendeu? Então, no lado do robista, no mas, meu mas já ver, tem, Pablo, pro lado do robista o drone assim também, não. Robozinho. É, lógico. O Mini 4, ó, o Mini 4 voa sozinho se você programar ele, o Air 3 voa sozinho se você programar ele, o vários drones, você não precisa pilotar pra fazer... É. Então, a órbita ali, você contorna ali no controle robista, ali, o que você quer fazer, o drone vai lá e faz. Então, o robista que vai escolher o que ele quer fazer. É, tem exatamente. Cara que não gosta de montar drone. O cara vai lá, compra pronto e coisa. Tem outro que adora montar. Aí eu você amo, fala, tá ó, quem, eu tá amo. Depois que eu descobri o drone racer... Não tá errado ninguém. Não. Depois que eu descobri o drone racer, cara, eu sou apaixonado pelo drone racer. Eu não troco o drone racer por drone estabilizado, entendeu? É assim, só não. Que eu vejo, assim, que se eu tivesse condições, eu compraria um drone estabilizado pra mim. Eu gosto muito daquele Air 3, eu acho muito louco aquele drone. Porque hoje em dia você tem que ter, mano, tipo, robista. O cara que tem condições, não é, eu gosto mais do racer, não vou voar drone estabilizado. Não é isso, é condições. Às vezes o cara não tem. Esse eu tenho e até os dois. Eu tenho os dois, eu tenho estabilizado também. Eu tenho exatamente, tipo, voar os dois. E voo os dois. Não é isso que eu quero dizer, cara. Eu não tô sendo assim, sabe, o cara que critica a DJI aí. Não é nada disso, cara. O que eu queria dizer é o seguinte, por exemplo, esse drone, o Avatar 2, certo? Pra um cara que é videomaker, entendeu? Pra um cara que usa o drone pra fazer evento, sabe? Pra filmar um pasto e tal. Ok, é legal, cara, é bom você... Não, ter... mas aí que você se engana, esse Avata aí não é pra você voar, tem coisas que não dá pra você fazer com ele, tipo, se for seguir a regra mesmo, não dá pra você voar em cima de pessoas com esse Avata. É, se for nem seguir a regra, pau, nem o drone pode voar em cima de pessoas. Não, tem o que é seguro e tem o que não é seguro, esse Avata 2 não é seguro pra voar em cima de pessoas, se tipo, você voar um Cinelog 25, por exemplo. Um Cinelog 25 com a câmera já é, ó, tá no peso certo ali. Pelo que eu vejo, né? Se você colocar os dois numa balança na meio pra voar, se você for seguir a lei mesmo ali, a segurança, puta, seguro. Esse Avata 2 não é seguro pra show. Eu vi várias pessoas falando, quem tá com ele na mão, né? Ô, louco. Mesmo com as hélices protegidas, não é seguro. Não, porque por causa desse negócio de queda, né? Se dá um problema e cair... Pelo que eu vi, sabe? Eu tô falando o que eu vi, os vídeos. Quer voar normalmente nesses eventos agora, tudo sub-250, cara. Ninguém quer colocar tipo, drone. Que nem, ó, eu sigo até muito o Kina FPV. Os promotores não querem. O Kina. É um cara muito top, mano. Ele trabalha só com fazendo imagem, só em show. O cara é brabo demais. E, cara, o que eu vi, o cara faz... Só que aquele Cinelog 25, um antigão ainda, com a Cadix, mano. Então. E as imagens é fenomenal, cara. Então, não, mas não tô só falando só em show, assim, né? Em vários eventos, evento de bike, tem vários eventos que você pode usar o drone. É, isso, é essa a diferença que eu queria dizer, entendeu? Tipo assim, cara, a tecnologia tá aí, é legal usar, pode comprar, vai lá e compra, usa mesmo. Eu sou a favorzaço, entendeu? De tecnologia, a favor de você ter aí as tecnologias. O que eu tô falando, assim, a nível de hobby... Entendeu? A nível de hobby, tá travando, entendeu? Desculpa falar, mas tá travando. Vamos dizer assim, o drone tá voando sozinho, então, vamos dizer assim, qual que vai ser a graça de eu ir lá... Não tem prazer, né, no caso. Entendeu? Fazer um roll. Ó, o meu Spark mesmo, minha esposa nunca voou um drone, entendeu? Eu peguei e falei ali na hora, ali no celular, falei assim, ó, é aqui, ó, você vai apertar esse botãozinho, vai arrastar pra cá, o drone vai decolar sozinho. Ah, não precisa decolar que nem esses outros, seu... Racer, não. Ela foi lá, apertou, fio, decolou. Ela falou, ah, aqui você vai subir, aqui vai pro lado, pro outro. Não voou, cara, e voou mais bonito que eu ainda. Entendeu? Porque mulher, né? Verdade, é mais delicada, tal. É mais detalhista, né? Nos close das coisas, entendeu? Pô, ela fez um tempo que eu falei, caraca, mano. E é o primeiro voo da mulher. Entendeu? Voou muito melhor que eu. Você tá entendendo? Então é isso, cara. Então aquela coisa de você levantar o drone ali na mão, tal, sabe? Ou pende pra cá, pende pra lá, sentir aquela... Mas você tá falando uma coisa de prazer, né? Prazeroso, uma coisa prazerosa. Tá tirando, entendeu? Tá tirando, vamos dizer assim, ó. Que nem falou, agora é flip e roll. Beleza. Aí amanhã já é um div. Amanhã. Mas você chega... não precisa voar, só você desabilitar e vai voar, mete o louco. Vai no manual.
Ué, moto pro manual e pau na máquina. Você viu o Rabbit voando com ele no deserto lá atrás dos carros? Eu assisti, mano, muito louco. Ele voou no manual ali, mano. Você tá doido. O drone é animal. Não tem como, mano. O bagulho é doido. É doido, meu. O negócio é top. É muito da hora. Lógico que não é um 5 polegadas, né? Que eu prefiro mais um 5 polegadas, uma GoProzinha, pá. E parará e bereré. Já dá um flipper mortal combate. Agora, se eu segure na cadeira. Eu acho que era uma live, eu não lembro que live que era, e falando da DJI. Aí, meu, era uma live grande. Sabe o que é DJI? Todo mundo fala dela? Confiabilidade. Eu não falo dela, né? Já tá aí pra mim, É a única coisa que o pessoal põe, é assim, confiabilidade. Cara, a DJI, Balduca, a DJI já colocou tanto pão na minha mesa que você nem imagina. Não, mas eu falo assim, cara, você não confia num droninho seu manual pra voar num lugar pra bater em alguém. Esse drone aí, por mais que ele tá acima do peso e tudo, você vai colocar pra fazer. Ah, não, com certeza, é muito mais seguro. É verdade. Muito. É 10 mil vezes mais seguro que um drone raiz, cara. 10 mil vezes, não tem nem comparação. Não faz comparação, não dá. Isso aí é fora do. É sem comparação nenhuma. É. Os drones da DJI, cara, pra você voar, são muito. Que nesse Avata 2 aí é muito mais seguro. Não tem nenhum. Nem se compara. Não, sim. E tem modo acrobático. Claro. Colocar pra frente e apertar o botão. É o modo telo. É o telo, pô. Cara, você fala. É uma inovação inteligente, cara. É um negócio que é uma evolução, cara. A gente tem que. É lógico que é, cara. Porra, é legal, eu quero, é bacana. Eu não vou usar, beleza. Eu vou trabalhar pra arrancar os couro das costas, mas eu vou comprar um desse. Eu não vou usar, e se eu ver alguém usando, eu vou falar mal, não tô nem aí. E vou jogar pedra ainda. É, que negócio é esse? Não, cara? Mas o drone é fenomenal, mano. A tecnologia, você tá doido. A câmera do drone. Bicho é bonito, bicho. Você tá maluco, mano. Ele tá com a mesma câmera da Action 4, né? Os caras são foda, mano. Não, os caras são muito. Porque eu não gosto nem do Avata, pra falar a verdade. Não gosto mesmo. Então, Joninha, mas vamos falar a verdade? O negócio tem que ser bom, tem que ser seguro mesmo, cara. Não, mas é muito seguro. DJI é seguro, mano. Entendeu? Os bagulho dela, os caras não gostam. É lógica, né, velho? Você vai pagar uma paulada de 8 mil num drone e mas tem uma coisa, Pablo. Você paga isso aí também. Se você for montar um drone hoje, raiz, você colocar as coisas top, vai gastar muito mais. Não foi mais caro. Exatamente. Não foi mais caro. Montar um droninho completo com o sistema dele de câmera, com GPS. É muito caro. Se você for montar um drone raiz mesmo, com as coisas caro. Top de hoje em dia, das coisas de ponta, é muito mais caro. Sim, é 10 conto, 10 conto vai brincando. Tá muito mais caro, velho. Eu não concordo. Sabe por que eu não concordo? Porque você tá falando de um drone raiz, só que você tá usando a tecnologia da DJI. Aí, é claro, você está usando uma tecnologia que já está indo dando em raiz. Não, mas você está usando a tecnologia agora, se você digital. Pegar, por exemplo, não é que você está usando o DJI, você está usando o que tem de ponta, né, pô? Exatamente. E o X-Men não é ponta. Goste ou não, vai ser DJI. É uma coisa de ponta, é coisa de ponta. Por mais que você ame o analógico, o analógico, você tem que engolir, mano, não tem jeito. É, a hora que não você fala em tecnologia, você vai cair na marca DJI. Ó, daqui uns dias, Pablão, você vai ver, mano. Daqui uns dias não vai ter mais peça, velho. Ouvi os caras numa live lá daquele Joshua, os caras falando que as peças do analógico tá ficando escasso já, mano. Você entendeu? Vai chegar um momento que... Isso aí vai ter. Não, vai ficar escasso. Ouvi os cabeças falando, os caras que pilotam, que respira drone race, mano. Então, o Joshua, aqueles caras lá da gringa lá, eu vi uma live deles falando que já tá escasso as peças do analógico. Você acha, mas tá difícil. Daqui uns anos, mano, você vai... Só se você construir, só se você fizer a peça em casa. Igual você... televisão de tubo. Hoje, se você for fazer uma televisão de tubo, você vai arrumar válvula onde? Você vai arrumar as coisas onde? Ô, Joaninha, mas aí os chineses não vão deixar morrer. Eles vão fazer peça, os chineses... Mas não é, não, vai ter, o Bill, mas o problema é que vai estar muito difícil você achar. Sempre vai ter os caras fazendo, sempre vai ter os caras vendendo, só que vai chegar um momento que cara, vai ficar tão escasso a procura, que os caras vão falar, pô, pra que nós estamos fazendo um negócio se não tá tendo saída tanto? Aí os caras vão diminuir, cara. É o mercado, é o consumo.
os caras vão ter que ir. Aí, tipo, que nem o Pablo que gosta de analógico, ele vai, não vai ter escolha. Ele vai ter que ir pro digital uma hora. Não, mas puta, eu vou ter que. Mas por quê? Porque não vai ter a peça que ele quer, ou. Entendeu? Não que o negócio seja ruim ou bom, não é isso que eu tô querendo dizer, é que tá ficando escasso. Então, mas é o que eu tava falando, você tava falando assim, ah, você vai partir pra digital, você tem que cair na DJI, não necessariamente, tem a WhatsApp. Não, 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 mas digital, eu tô falando digital em tudo, digital, tô falando... DJI, é, não, digital que eu tô falando é tudo, todas as empresas. Digital, DJI, digital, DJI, não é por aí, cara. Eu pegar um sistema LRS, entendeu, de 1 watt, eu mando meu dono na 10 km e meto o Alkisney, o V2, e aí? Não, mas quanto que é o preço também? Chega quase que parar, não é muito mais barato. Isso é fato. Não é tanto assim de você falar, é um absurdo de mais barato, não é. E tem que contar que volta e meia a blindagem cai. E outra coisa, o DJI, cara, é ponta. Tá em cima de todos esses aí que você falou. Não tem como, Gente, só uma pausa na linha de raciocínio de vocês. Olha a velocidade no modo manual. 27 metros por segundo. É isso mesmo? É, pau torando. 27 metros por segundo? Ô, Bill, vou dar licença aqui que eu vou ter que sair, mano. Vou ter que sair aqui, vou buscar minha esposa. Vai lá, boa noite aí pra todo mundo aí. Desculpa, valeu, qualquer Janinha. Coisa. Valeu. Obrigado aí pela presença. Ô, Ranziza, eu de olho em você, viu, Ranziza? Nessas barbas suas aí, do profeta. Ficamos tudo com a quadra agora. Boa noite, galera. Valeu, boa noite. Valeu, Daniel. Aí, cara. Valeu. Mandar um abração aí pro BMD Drones, nosso parceiraço. Salve, BMD. De Aracaju para o mundo. Salve, BMD, satisfação. Beto Martelinho, rei do long range. Boa noite, meu irmão. Tamo junto. E aqui o nosso parceiro Daniel. Cadê o Pablo? Desligou a câmera, não, né, meu irmão? Não, não é, não. Ele mordeu a língua. Aquele outro computador que eu uso lá é para serviço. Ele não é próprio para isso, entendeu? E ele tá meio zicado, cara. Uns mau contato na câmera e tudo. Uhum. Aí eu fico com outro computador, entendeu? E esse outro computador não tem câmera. É verdade. Precisa de um técnico aí. Olha a velocidade que esse drone atinge. 97 km por hora, meu amigo. Mas é o Avata faz a mesma coisa. É. Que top. Eu nunca... Só o DJI FPV, esse aí eu fiz a 167 por hora. Com FPV? Eu tenho vídeo para provar. DJI FPV. Ah, mas o FPV é um animal, é? Então, gosto FPV. Muito dele. Olha, eu vou falar a verdade para você, desses drones assim, todos da DJI, eu tenho, né? Que eu falei, o Sparkinho e tal, eu gosto muito dele. Ele me dá exatamente isso, me dá segurança, me dá conforto. Você sabe que você pode mandar ele lá, ele vai e volta e acabou. É, cara, espetáculo. Não tenho o que falar, entendeu? Não tem, né? É. Mas desses drones assim, meu estilão que eu gosto, eu seria mais um DJI FPV, cara. Eu vou falar pra vocês, a maior vantagem de ter um drone DJI, sabe qual que é? O mercado. Porque você compra os um ano e vende pelo mesmo preço que você pagou, cara. Perfeito. Agora, isso é uma coisa que não cai o preço de jeito nenhum. Especular que V2 nunca caiu, né? Pois é. Agora é o seguinte, esse óculos é sensacional, hein? Essas câmeras aqui. Esse aí eu tô afim de comprar mesmo. Esse óculos eu achei bonitão também. Espero que ele fica muito bom no rosto e adapta bem. Isso, é. Ele tem ventilação interna para não suar, ele tem... Não, o óculos ficou top, cara. Eu já era fã do 2. Já sou fã do 2. Agora esse aí, eu vou deixar o 2 como carona e ficar com um desse aí. Eu vou falar a verdade para você. Eu teria um óculos desse, com certeza. Entendeu? Eu acho que a tecnologia dele é nervosa, é top, né? Mas o drone em si, o Avata 2, assim, não me agradou muito. Vou ser bem sincero, não me agradou muito. O 1 eu acho mais legal, eu acho mais bonitinho do que o 2. Entendeu? Bom, é gosto, né? Eu achei bem parrudão o 2. O 2 tá.
Achei o design dele muito show, muito bom. Olha, só dele resolver o negócio do Yael Temple já tá bom. Verdade, perfeito. É, e o que tem lá deixava a gente muito inseguro. Deixa a gente muito inseguro. Mas não, perfeito, é você. Porque assim, ó, vou falar um negócio pra vocês, ó. Eu também tenho vídeo disso aí. Você tem que mudar a forma de pilotagem com o Avata. E isso é uma coisa que incomoda a gente. Porque, por exemplo, você está voando com... A gente voa muito... Eu gosto muito do DJFPV. Aí você está acostumado com aquela mudança de rumo brusca que ele tem e tal. É muito gostoso. Só que aí você pegava o Avata, cara, quando você vê, você estava no chão. Você... Ou então entrava isso, né? Em modo segurança. Porque você gostava de fazer a curva de um jeito, você teve que reaprender, fazer a curva com ele sem inclinar e tal. Esse é ruim. Então eu não me sentia à vontade pilotando ele. Ô Ranzinza, eu não sei, eu sou leigo para dizer. Mas vamos dizer assim, será que as pessoas não estão vendo assim o Avata, né? Vamos falar do 1 lá, né? Do Avata como... eu vejo que as pessoas veem o Avata que é tipo fazer ele do drone racer, um drone freestyle. E eu acho que a proposta dele não é essa. Eu acho que a proposta dele é você fazer uma inversão em FPV, ali, voar entre as árvores, voar sobre o... Não, mas peraí, ó. Só que tem o seguinte, Pablo, ó. Ele é um Cine Whoop, você tem que ter conhecimento, você tem que ter na cabeça que ele é um Cine Whoop, ok. Exato. Mas ele tem que fazer o freestyle, porque todos os outros da mesma categoria também vão freestyle. Isso é verdade. E não fica caindo, entendeu? Mas ali foi erro de projeto, né? Basicamente as hélices, tá? Porque agora a Skrill fez uma lá com 3 pás que acabou o problema. Mas eles corrigiram também na linha do aplicativo dele, na linha de coisa dele, ele corrige, né? Não, é assim, ó, abaixo de 1,5 metros ele cai, né? Acima disso, ele entra em modo de segurança quando você faz o... E ao tempo ele não desliga mais os motores. Mas ele entra em modo de segurança, ou seja, você está pilotando e de repente ele já dá aquele susto na gente, né? Se ele for cair, ele trava ali. Agora, o que acontece? O Rabbit falou, quando ele está voando no vídeo que ele fez lá no deserto, lá que ele está seguindo os carros, disse que ele dá uma derrapada. Mas ele não faz o que fazia o outro, virava e desligava, entendeu? Mas ele, o 2 está dando uma derrapadinha pelo que ele sente dos outros drones, entendeu? Ainda tem um negocinho que é uma falhazinha. Ele mostra até no vídeo dele lá que... Acho que ele até bateu, né? Acho que ele até bateu nesse dia aí, né? Ou não, é um outro take que ele bateu mesmo, o drone. Mas ele bateu porque estava muito rápido ali, sei lá, né? Acho que errou mesmo. Não, e ele é meio fora de padrão, né? Porque ele tem alguns drones que são muito violentos mesmo, né? Para fazer manobra e tal, e daí deve ser difícil. É o que eu tô dizendo, é difícil você se controlar depois, porque você acha que tá com um maquinão na mão e não é tudo aquilo lá. A proposta não é tão agressiva, vamos dizer assim. Ele fez a mesma coisa, ele elogiou muito no vídeo dele esse drone, né? Tudo bem, você fala, o cara é patrocinado, não sei até que ponto... Ele tem que falar, né? Me mostra um dele falando mal da DJ aí. Ou da GoPro. Eu falo. Aí é complicado, mas... Mas... A gente também respeita, né? Porque cada um sabe onde é que tá certo, né? Não, mas o cara é uma... O cara é um cara que conhece, não é um bobo que tá lá e tá falando bobagem. Ele conhece tanto de filmagem, como de foto, como de pilotagem. Ele manja muito. Entendeu? Sim. Agora, às vezes não fala o que tinha que falar, entendeu? Fica quieto. O Ranzinza também, eu acho que vai ser assim. O Ranzinza acho que vai ser assim também com aquela marca chinesa lá, hein? Rapaz, se eu te contar o que eu falei pra guria hoje, garanto você que não vou, não, viu? Então tá bom. Vamos ver, a gente vai. Vai ver. Não. Ela mandaram um e-mail para nós aí eu já respondi de um jeito que ela não deve ter gostado, não. Queimou a orelha que chegou lá.
É mesmo? Ok. É. Nada, o que é certo é certo, cara. Não importa que lado você tá. Se eles estão te pagando ou não, o que é certo é certo. Não, eu não vou aceitar nenhum tipo de mentira ou de enganação, de subterfúgio legal ou qualquer coisa do gênero. Não tô nem aí. Não tô nem aí. Pisou na bola, tem que pagar. Sim. Inclusive, pra você ter uma ideia, a briga foi exatamente isso aqui, ó. Um ano de garantia é garantia total. Peça, transporte e tudo que for necessário. Pra... Ou então não diga que é um ano de garantia. Certo? Essa foi sua exigência também. Exatamente. Não, quer trabalhar? A gente vai trabalhar. Só que assim, ó. Dentro do que é a legalidade no nosso país. Não quero uma vírgula fora do contrato. Perfeito, perfeito. Show de bola. Eu sou chato pra caramba. Bom, isso eu não preciso nem falar, né? Ah, mas eu acho que é legal. Eu acho que é legal. Não, mas eu acho que é legal quando o cara faz um review e fala a real mesmo do que é a coisa. Não fica empolbando o negócio, entendeu? Por quê? Porque quando você pegar na mão, você vai ver e falar, cara, mano, o cara falou tão bem, isso aqui é uma bosta. Entendeu? É ruim. Ah, mas ó, não, ó, tá bom, a maioria faz isso, filho. Ah, então, mas cria o estigma, né? Não, legal, é bom? Legal, é bom. Aí cata o material, o material é ruim, vou falar que o material é bom. Não, cara, mas é esse pessoal do droninho bom e barato, cara. Nenhum droninho daqueles bom e barato que eles anunciam são bons. Nenhum são é bom, ele é barato. Bom, não é. Agora o cara fala bom e barato. Digamos o seguinte, ó. Ele é o melhor que aquele dinheiro pode comprar. Sim. É isso aí. Agora, se coloca na posição do empresário, o cara chamando aí um de nós, olha, eu vou te dar tal produto para você apresentar aí no seu meio de comunicação, só que você não pode falar os pontos negativos, né? Tudo bem que eles não vão ser direto falando assim, mas imagina, igual, eu tô de olho, Ranzinza, quero só ver, meu. Você vai ver. Porque não tem, cara. Na posição, porque é ruim mesmo. Então, mas na posição, eu mesmo, eu ficaria, eu pensava duas vezes em falar do produto, porque o cara, ele tá me dando o produto, ele tá investindo ali no meu projeto. Isso. Então, é um pouco difícil também, né? Você chegar e falar, produto do cara é ruim. Não, mas aí que tá. Vou te dar um exemplo bem simples. O erro não tá no que você fala, mas a forma que você fala. Por exemplo, que nem esse produto que a gente vai patrocinar nós, certo? O que acontece? Ele só vai até 4 quilômetros, beleza? Então a gente vai ter que dizer isso como ponto negativo? Não, porque eu posso dizer o seguinte, olha, de acordo com a legislação nossa, a gente não pode voar a 2 quilômetros. Isso é lei. Então, já pensando nisso, o nosso produto vai até... Ele tem a capacidade de ir até 4 quilômetros, mas entendendo que não há necessidade de ser muito mais que isso, porque a gente não vai usar. É uma forma de você expor um ponto negativo que o equipamento tem de uma forma positiva. Sim. Tá certo? Porque, por que ele só vai até 4 quilômetros? Porque a nossa legislação não, nem permite que a gente vá toda essa distância. É simples. Perfeito. É a maneira que você vai falar. Exatamente. Mas você... Alguns vão entender como ruim, outros vão entender que não faz sentido mesmo você ter um carro que anda a 500 km por hora, sendo que o máximo é 110. Eu vou entender que eu estou pagando o preço para um produto que faz isso. Só isso que eu vou entender. Aí se ele chegar num preço de um que vai a 10 e ele não entregar os 10, eu já não vou comprar mais. Se ele chegar numa metade de um preço de um que vai a 10 e ele vai só a 4, pô, tá dentro do preço dele. É isso aí. Uhum. Então é isso que eu falo, você vai adequar. Você sabe que o cara não usou a mesma tecnologia, o cara não usou um equipamento talvez do mesmo custo, ele pôs um pouquinho mais barato para quê? Para ele entrar no mercado, para ele conseguir uma penetração com um preço melhor. É isso. É isso aí. O cara vai investindo de acordo. Mas, viu, Balduco, só pra você ter uma ideia, uma coisa que eu aprendi nesses 56 anos de vida é o seguinte, ó, uma empresa que se posiciona num país, dentro do mercado,
e dá um ano de garantia no produto dele, ele não tá brincando. É. Ele não veio para brincar. Claro, não é o melhor produto do mundo, talvez não, mas a empresa é séria. É. Aproveitar a oportunidade aí, gente, o Beto Martelinho, diretamente de Aracaju, mandando aqui um grande abraço a todos vocês. Boa noite, amigos. Vou ter que sair, até a próxima. DJI é fantástico. Valeu, Beto. Tamo junto, meu nome. Obrigado pela conexão aí, tá bom? Quanto a isso, todos concordam que o DJI é fantástico, todos concordam. Até eu, que o povo acha que eu meto pau da DJI, eu não meto pau na DJI, gente. Eu falo de uma coisa e falo de outra. E o nosso nobre Cleitão, 4K da Animania, fala, amanhã eu vou montar meu Avatar 3. Qual seria? Fala as peças aí, Cleitão. Qual o modelo de drone você vai montar amanhã? É, mano, eu vou falar. Vai ficar mais top. O Daniel manda um abraço para o Beto, certinho, Daniel. Daniel, ô seu falso, você é falso, Daniel, você é falso, até agora de pouco tava metendo pau em mim, só porque eu falei que eu tenho o link lá das compras gratuitas lá, sem imposto, agora tá puxando o saco aí, falso, interesseiro. Vou pôr na descrição do vídeo depois. Manda bala, gente. Pode continuar a linha de raciocínio. A cadeira sumiu lá. É. Então, é isso aí. Eu é acho... O Pablo tá aqui embaixo, peraí. Ah, não. Pablo eu só tá. Fico preocupado com esse monte de drone voando por aí. Depois... deixa eu até contar um negócio. Tu vê, ó. O pessoal do Asas, lá do Asas do Vale, o clube grande, ó. Semana que vem começa a Fesbraer. Eu não posso voar mais lá. Proibido, quando você vai voar, quando você vai pedir voo para drone e você vai no mapa da ANAC, o Asas do Vale é uma área verde, ou seja, lá é permitido, já pré-permitido o voo. Eles proibiram, cara. Mas quem proibiu? Se eu falar o que eu penso dele, é melhor nem, né? Não, quem proibiu? Eu só perguntei isso, né? O presidente do clube proibiu. Ah, então... Proibiu drones? Não foi a ANAC. A ANAC, inclusive, me dá até 1 km para eu voar lá com os meus drones. Então. Só que lá no clube eu não posso mais. Então, mas aí é política interna dele, sei lá. Então, drone lá no Asas, então esquece. Você for lá então, com drone. Aí é ridículo isso aí, não pode. Ah, eu não vou mais. Se eu criar drone. Já não vou mais. Por que isso, Anziza? Por que essa política? Qual o perigo que o drone traz? Porque eu era modelista com mais de 50 anos, não gosto de drone. Eles dizem que derruba avião, dá interferência no rádio e blá blá blá. Não, eu vou falar isso aí mesmo. Ontem eu tava lá no aeroclube, vocês sabem que eu vou, entendeu? E chegou lá um cara com um astrão lá, na verdade ele até aluga o hangar lá e guarda os aviões dele lá. E eu senti isso daí, o preconceito com o drone. Falei, você vai voar com esse drone? Eu falei assim, vou, do mesmo jeito que você vai voar seu extra. Então. Entendeu? Aí, eu falo assim, cara, é avião igual o seu. A única diferença é que o drone ele tem 4 motores. E na verdade, motores não existem. Ainda deu uma aula para ele lá. Falou assim: motores não existem, cara, né? Para imposto de motor e hélice. Hélice nada mais é do que uma asa rotativa. Entendeu? Hélice são asas rotativas. Entendeu? Não existe drone, né? Em tudo. Em tudo, não, o avião não é. O helicóptero não é hélice. O helicóptero não é hélice, são asas rotativas. Mas o avião é hélice. Que são asas rotativas. O Cleitão pediu para você falar. Fala aí, Paulo. O modelo do drone que ele vai montar. Não, vou falar não, que a gente já tá aí, vai capturar o Cleiton lá, filho, ele vai embora lá pro Japão. Não vou falar, Cleiton. Mas o projeto Cleiton é louco, velho. Tô brincando, hein, Daniel? Eu tô ligado.
O Dani. E aí, Daniel, cadê os drones, nobre? Show de bola. Fala aí, Pablo. Ele pediu para você falar, pô. Estamos curiosos. É, monta o drone aí, quero ver. Ai, ai. Na verdade, na verdade, ele vai montar um. Ele tá montando lá um. Não, ele tá montando um cine-up. Na verdade, é um cine-up top, entendeu? É, pode falar a marca, tudo? Mas pode, não tem problema. Não, pode. Pode. É aquele novo da. Da DJ tá aí aqui, ó. É. Aquele novo da Speed B, sabe? Com as hélices pra baixo, tudo. Poxa. Aí vai com a 3 e tudo, né? Por enquanto, mas logo, então, já, na hora que sair a 4, ele vai meter a 4 lá, que tem certeza. Você sabe que quando eu comecei esse negócio de drone, tinha esse tal de pusher aí. Puxa. Eu sempre achei que era quando dava flyaway, o drone sumia. Aí o cara assim, poxa. Olha o outro ponto positivo que o Avata 2 está trazendo, é o espaço de armazenamento interno, né? Bacana, né? 46, né, cara? É nem bom, hein? De cartão de memória, pô, você é louco. Isso também ficou legal. O espaço interno ficou top. Ah, sei lá, cara, eu não gostei do designer dele. Eu vou falar a verdade. Se tivesse talvez o mesmo formatinho do outro, eu acho que ia gostar. É, podia vir com uma carcaça mais. Mais fora do comum, assim. Né? É, fazer uma cor mais bonita. É, também. Esse aí cai no meio do mato, você não acha mais, né? Não, não acho mais nunca, bicho, você é doido. Poderia, né? Eles poderiam lançar uns drones meio coloridos. Eu já tenho um, tá tudo cinza, um drone, ou é branco, ou é cinza. Lilás. É, Rosinha. O Avata não tinha esse problema de você não encontrar ele. Já ia pegar... Hã? O Avata 1 tinha esse problema de você não encontrar ele. Toda vez que ele caía, a bateria voava longe, aí nem bipava, nem fazia nada. Poxa. É, agora eu vou falar um negócio, ó. Que colocaram aquela trava na bateria por conta disso. Ela bateu, ela voava longe. O meu caiu na lama, cara. Eu lavei com. Eu pus embaixo da torneira e esguichei a água assim, ó, porque tava muito. E olha, cara, voou, cara. Normal. Cara, ele é mais quadradinho, sei lá, bonitinho pra caramba. O 2 eu não gostei, na verdade, eu não gostei só do designer dele. Eu achei ele mais imponente um pouquinho. Tá? Foi o que eu mais gostei, foi o modelo do drone, acreditem, gente? Eu achei interessante bacana, ele ser mais comprido aí também. Não, eu não. Também. Eu gosto mais do outro. Do Aliás, me corrija se eu estiver errado, hein? Vocês lembram daqueles primeiros drones da Skydio? Aquele dobrável? Não faz lembrar o dobrável? Lembra daquele que fechava assim, ó? Ah, é, verdade. Punha no bolso, esse aí faz lembrar muito ele. É. Por causa do corpo fino e comprido. Fino. É. Muito bem. Então, Pablo, quer dizer então que você é raiz? Não, sou raiz, mas eu gosto de tecnologia, Bill. Né? Mas eu gosto mais de sentir a emoção mesmo do voo. Sim. Entendeu? É o desafio mesmo de você pegar, levantar o bicho, domar ele, entendeu? Você mesmo fazer o flip, você mesmo fazer o roll. Não, mas ele te dá essa opção, né? Uhum. Pra quem sabe voar no acro, no manual, vai pôr ele no manual, vai voar normal, como você voa com seus racers. Mesma coisa. Agora, pra aquele cara que não sabe, que tá começando, que quer ir pra não sei o quê, ele pode ou não depois querer ir pra um racer, mas ele vai brincar, ele vai começar, ele vai... Sabe, dá o espaço para todo mundo entrar no negócio, é isso que eu falo. Eu acho que aí poda o Marco, porque assim, se o cara ele vai lá e faz o flip, ele faz o roll, entendeu? Apertando um botãozinho, o cara nunca vai querer fazer mas na mão. Ele não tem adrenalina de fazer aquilo lá, cara. A máquina tá fazendo para ele. Então, se ele quiser ir para uma adrenalina de voar um race e fazer na mão, ele daí vai pôr ele no manual e vai fazer no manual. Que vai dar duas opções, por isso que eu falo, não acho errado vir com essa opção. É uma coisa a mais. Se ele tivesse tirado o modo acro e deixado só essa opção pro cara fazer esses negocinhos na mão, pra muita gente não serviria. O cara que já voa no acro nunca ia querer comprar.
Agora, ele dá a opção para aquele cara que não voa no Acro de começar. É isso que é a minha visão, é a proposta do negócio. Ou é de essa. Pelo menos entender o que é a manobra para tentar copiar depois. Eu acho que é isso. Eu acho que a proposta deles é abrir o mercado, é abrir o... Ô, Marco, mas eu vou falar um negócio para você, cara. Quando o cara faz a manobra aquela que o drone faz sozinho, que inveja, viu? O cara faz baixinho assim, aí só uma suavidade, né? Cara. Que inveja, cara, que inveja. Eu, se eu fizer um negócio daquele lá, vai parar, mano, no lago. Eu vou ter que concordar com você que seu raciocínio, viu, cara? É verdade. É frustrante. Gente, estamos chegando na reta final de mais uma live dos amigos. Certo? Live esta que o tema foi esse, né? Tudo que já sabemos sobre a Avata 2 e Goggles 3. Então, pois não. Chegamos à seguinte conclusão: podemos até não gostar, mas todos queremos comprar um. Pode crer, certo. Isso é verdade. O problema faz dormir, exatamente. Olha, gente, eu achei que ia vir mais caro, viu? Eu vi por 7 pila. Então, tudo bem, 7K, né? É grana, é o preço do Mini 4 Combo, né? Então, realmente, eu achei que o preço até que não é o mais acessível, mas também não é o... Vamos ser sinceros. Igual algumas lojas nacionais. Vamos ser sinceros, ainda assim, para a grande maioria do povo brasileiro, é impensável. Não é assim. Eu não, agora não posso comprar um drone desse. Vou ser bem sincero para vocês, meus amigos. Eu não posso. Eu comprar um drone desse e divórcio na certa, velho. O Serjão colocou lá que no Japão tá 5 pau. Eu acho que eu vou lá no Japão comprar e aí fica mais fácil. E lá, condição de coisa, ele falou, em 15 dias de trabalho, o cara tem condição de comprar. Exatamente. Exatamente. Você entendeu? Como a gente, assim. É outro mundo. Comparar, né, gente? A gente é trabalhador, tudo assim, não pode pegar um dinheiro desse assim e investir É uma pena, porque a tecnologia deveria ser livre, né, cara? Deveria ser uma coisa que eu sempre mais disse, acessível, né? Mais acessível. Esse imposto que se remessa conforme, ele foi criado em 92, cara. Só que é o seguinte, naquela época... Quando era tecnologia, você não pagava imposto, cara, porque isso é injusto. É injusto com o povo, entende? Uhum. E olha que eu sou de defender o governo, hein, mas mesmo assim não é justo, cara, mesmo. Mas você fala, mobilidade urbana, que hoje já não temos mais espaço para andar com carro. As motos são taxadas como supérfluo. O carro tem um imposto diferenciado, mas a moto é supérfluo, é 65% de imposto. É mais alto do que o carro. Aí você fala, o EPI, que é o capacete, a luva, a roupa, não sei o quê, é taxado como supérfluo. Onde já se viu um capacete, um EPI de um cara andar de motocicleta, ser taxado como item supérfluo? Isso é um item de segurança, que é obrigatório, o capacete principalmente, Exatamente, o que é obrigatório, como é que pode ser considerado supérfluo? Isso tinha que ser de graça, assim, não tinha que ter imposto, tinha que ser imposto zero. Sim. Entendeu? Pro cara comprar o capacete e usar. Agora, o capacete é caro. Exatamente. Nunca vi um negócio desse. Então, a única coisa que eu acho assim meio esquisita da DJI é esse lance aí, sabe? Eles lançam um drone e tudo, e lançam um rádio. Aí daqui a pouco eles vão lançar um outro drone e aí ele já lança com outro rádio. Aí lançam um óculos, aí daqui a pouco não vai lançar outro drone, já lança o outro óculos, entendeu? Não tem assim um padrão, vamos dizer assim, né? Eles te obrigam a... Tem o padrão deles ganhar dinheiro, pô. Exatamente. Obriga você a comprar um produto novo. É isso aí. É o padrão. Porque é ruim pra gente, né? Então. Entendeu? Devia ser todo compatível. Uma coisa a gente tem que convir, né? Que é o fato de que se eles tivessem errado, não estaria tão grande, né? Isso é, né? Errado que eu digo é o seguinte, que a proposta de negócio deles tem dado certo. De repente entra uma outra empresa aí, né? Que é difícil brigar com eles, claro que é.
né? Os caras já dominaram, é que nem alguém querer entrar para brigar contra uma Apple da vida, entendeu? Que jeito, né? Né? Não tem nem lógica. Mas eu acho o seguinte, se tratando de hobby, se de repente entrar uma outra empresa aí que começa a olhar mais pro lado do hobbyista, não só no lado capitalismo da coisa, entendeu? Começar a fazer uns equipamentos aí compatível, levar a brincadeira a sério mesmo, cara, aí... Então, mas o que eu te falo é assim, eu acho que os números... Deixa eu só fazer um comentário aqui, voltando na questão anterior, que eu lembrei de uma coisa agora, que inclusive a gente estava comentando com o pessoal lá da China mesmo. É assim, ó, se você comprar o drone lá e aqui no Brasil você simplesmente pintar o nome, você está manufaturando internamente. Cara, o imposto cai 80% pelo fato de você manufaturar aqui no Brasil. O que eu quero dizer com isso é assim, ó, existe a possibilidade, existem benefícios que são dados quando você faz uma importação de produtos. Mas como o pessoal usa esse lance da remessa conforme, por exemplo, o que custa 7 lá, eles vão vender por 16 aqui. Mas eles pagam muito menos imposto do que o consumidor final, tá? Se eles quiserem, né? Entendeu? Essa também é uma sacanagem do Brasil. Bom, a gente é brasileiro, a gente sabe como é que funciona na hora que você vê o lucro, né? Eu me perdi nessa transição aí. Como é que é? Tipo assim, se você quiser comprar, por exemplo... Vamos colocar lá, um drone da Potensic Atom. Você pode comprar todo ele e montar sua marca aqui? Por exemplo? Não, nem precisa colocar sua marca. Se você só manufaturar colocando o nome do drone aqui, ele já é uma produção brasileira. Você pode entrar naquela questão da Zona Franca de Manaus. Imposto super reduzido, para incentivo, para abertura de empresas e manufatura. Eu não lembro o nome disso aí. Então, vamos dizer, as motos, principalmente as motos hoje, né? É Zona Franca de Manaus, a grande maioria das marcas, tanto todas, na realidade, né? Sim, porque acaba sendo montada aqui. Por isso, na verdade, é que elas chamam montadoras, elas não são a indústria, não são a produtora. Fabricantes. Vem tudo de fora. E eles, só que assim, para você nacionalizar um produto e você ter esse benefício dos impostos, assim, se você faz 10% só dele aqui, que você está falando tipo uma pintura, vamos dizer que fosse 10%, relativo a 10%, você vai entrar numa linha. Se você fizer peças aqui, você já vai entrar em outra linha com mais desconto. Se você montar ele inteirinho aqui e você nacionalizar, vamos dizer, 30% das peças com fábricas aqui, entendeu? Aí você vai ganhar outra isenção. Então, tipo assim, a Honda, que é líder de mercado, a grande maioria das coisas, motor vem de lá de fora, e o chassi. O resto, lanterna, farol, pintura, adesivo, banco, é tudo aqui. No entanto, por isso que ela tem essa taxa de isenção. Se ela só chegasse aqui e colocasse o adesivinho no tanque, ela não teria essa isenção. É, mas olha só, eu vou pegar até aqui a lei para vocês verem. É. Que eu estava conversando com a contadora. É nem o caso da Positivo, da Lenovo, então. Na verdade, corta tudo, só faz a cartaça. Não, tu quer ver? Aquela multilaser, pô. A multilaser não fabrica nada. É como se fosse aqueles teclados que a gente, da Dex, por exemplo. Que só tem... Tudo de lá. Exatamente. E assim, talvez não seja a redução total, mas é bastante alta. Não, então, isso que eu estou falando. Existem classificações de acordo com o nível de nacionalização que você faz do produto. E o tipo de produto também. Também, cada um se adequa numa faixa de imposto. Quando você pega alguma coisa que não é fabricada aqui, você tem N benefícios justamente para poder ter esse produto no mercado. Acontece que a maioria das pessoas não se atentam para isso, né? Vão lá com... O cara agora, você trabalha com um componente eletrônico, com recuperação de placa, com coisa que você usa aí, não é? Telas e tudo. Quantas qualidades de tela que tem no mercado que você pode trabalhar? De preço X a Y? Então, não se trata nem da qualidade, se trata a aplicação do produto. Por exemplo... Não, mas qualidade também, porque dependendo do componente que você for usar na placa, tem componente A e tem componente... Não. Tela, vamos especificamente tela, só para ter uma ideia. Ó, a tela, você tem de R$100
a R$3.000. E quando você pega a tela, é a mesma tela. Sim. As conexões... Agora eu vou mostrar para vocês. O produto em si é o mesmo. A durabilidade... Não, então eu falo assim, o cara que produziu isso, se ele usou os mesmos componentes, como ele conseguiu produzir por mil e o outro tem que vender a três? Valor agregado ao produto que é usado. Por exemplo... Não, o valor agregado é assim. Nesse caso é assim, ó. A tela que você usa numa multimídia, que tem as conexões X, que são em multimídias dessas padrão, que a gente chama de chinesa, ele custa R$100. Aí não, o cara uma pega... Pioneer, uma marca top, vai, vamos dizer. Isso, a Pioneer é R$110. Só que você pega o mesmo tipo de produto e produz uma tela que serve na central original do Renegade. R$3.000. Então, por quê? Porque se você quiser e tem um Renegade, eles sabem que você vai pagar caro por isso. Esse é o problema do brasileiro, cara. Ó, eu e o meu falar... carro não é um Renegade, mas a tela do meu carro é o mesmo multimídia do Renegade, hein? Isso. A hora que a telinha sua ficar branca, tu vai ver quanto custa. Eu tenho um Argo que não é um Renegade e, até, e o sistema multimídia é o mesmo. É o mesmo. Então, tu vai ver. São equipamentos caríssimos. E se tratando de drone, que nem muita gente acha que é exclusividade só da DJI, sensores, né? E não é, ó. Vou mostrar um drone para vocês aí, ó. Que tem super sensor, ó. Aí, ó. Ó. Aí, ó. Aí, que coisa linda. Eu tenho um desse, hein? Aí, ó. O sensor aí, ó. Eu ganhei numa live do Douglas Marshall, um droninho desse. Mas o Pablo não pode brincar com esse daí. Ele não alcança o drone depois com as crianças. Ele tem que ficar pulando. O meu estragou a bateria já. Preciso comprar uma bateriazinha para ele. Até o ETzinho aí brincou. Quando... Tá vendo? Mas aí, é legal, cara. É legal. É que nem eu falo. Muita coisa não se cria. Muita coisa se copia. Sim. Né, cara? Então, o cara vai agora lá... Agora é que eu falo. Eu pego uma DJI líder de mercado, né? Uhum. Aí você vê os equipamentos dela. Normalmente, em se tratando da parte eletrônica deles, eles usam o que está mais top no mercado aí, né? Sim. Componentes na composição de placa, na coisa. É o que eu acho, eu não manjo de eletrônica. Por isso que eu perguntei. Não, assim, os componentes, né? Todos usam os mesmos componentes, tá? O mesmo, um exemplo, a Texas ela tem um padrão de produção, esse padrão serve para todos eles, você não tem segunda linha da Texas, é o que eu quero dizer, né? Ah, mas então como é que o cara que fabrica, ele cobra tão caro? É que assim, ó, o mais caro no caso do drone, ou no caso hoje, que eles chamam de tecnologia embarcada, e isso é uma outra questão também, tecnologia embarcada não é o que aquele componente carrega fisicamente. É o sistema. O sistema é embarcado, ou seja, ele tem uma programação residente dentro dele. Isso é o mais caro, mas por que é caro? O investimento no aprimoramento da tecnologia e na confecção. Por exemplo, o estanho usado é a base de prata, né? Porque... alguns países sequer aceita base de chumbo porque é tóxico. Você tem a placa, isso, a placa que é montada, ela tem uma resistência maior. Tudo isso implica no maquinário melhor para você montar, na quantidade de perda ser menor na produção. Para você ter uma ideia, hoje, essa semana, a gente estava conversando a respeito disso, sobre capacidade de mercado e percentual de defeito. Olha, nós chegamos a 0,3% de defeito para cada, ou seja, cada mil produzido, você vai ter lá 30 drones com defeito. E assim, não são defeitos que não funcionem, alguma coisinha ou outra que é equalização de produção, esse aí é comparativo. Aonde eu estava querendo chegar na minha ideia, é que, assim, cara, que para uma outra empresa entrar no mercado, qualquer uma delas que for concorrente da DJI, para ter o mesmo nível que ela tem de equipamento, você entendeu? Uhum. Entre aspas, vai ter o mesmo custo.
Sim, é verdade. Entendeu? Então, é o que acontece? Como é que o cara vai entrar no mercado? Se uma DJI vale 10 pau e eu quero colocar o meu droninho Marco Balduc a 10 pau? Não, não vai. Não vai. Ninguém vai comprar o Marco Balduc porque não, não eu sou vai. Mais bonitinho, eu sou mais feinho, eu sou... entendeu? Só que assim, aí, se custa para mim 10, você entendeu? Como é que eu entro com um produto para ganhar mercado? Tentando no preço. Como é que eu vou ganhar no preço? Diminuindo um pouco a qualidade, diminuindo um pouco as outras coisas. Para quê? Para não custar 10 para mim, para custar 6, 7, para poder ganhar alguma coisinha e vender, entrar no mercado. Por isso que eu falo, a qualidade do produto que é mais barato normalmente é inferior. A não ser que seja subsidiado. Tem que ser. A não ser que seja subsidiado. Aí eu vou ficar 2 anos no mercado pagando do meu bolso, colocando dinheiro, para eu ganhar mercado, aí depois eu vou chegar, quando todo mundo vê que meu produto está conceituado, já ganhei mercado, aí eu vou subindo devagarinho o produto e vou equivaler lá. Você entendeu? Tem que ver se o cara tem bolso para aguentar, né? Mas o triste dessa história toda, Balduc, é o seguinte, ó. Se a gente for analisar friamente, isso aqui está virando como era o Windows na nossa época quando surgiu. Que o que difundiu o Windows foi a pirataria. E no caso da DJI também. É tudo, a grande maioria não pagou imposto. Ah, sim, então. Entende o que eu quero dizer? A grande maioria não pagou imposto. Sim. Ou seja, se a gente for analisar no pé da letra da legalidade, são tudo drones de contraventores. Sim, com certeza. Igual eu comprei meu drone lá fora, só que eu fui taxado. Se eu não fui taxado no valor correto ou não, isso aí é outra coisa. Veio no papel lá, eles taxaram em cima daquilo. No entanto, que eu ando com a nota de lá, no meu documento, e com a taxa que eu paguei. Se alguém falar assim, ah, não, mas é... Não, tá aqui, eu paguei imposto. A importação é ilegal. Não, tá aqui, tá importado. Meu drone tá legalizado, independente se vocês cobraram certo ou errado, se eu paguei. Não é... Você não é fiscal, não é problema teu. Eu paguei. Pagou o que foi pedido, é isso aí. Aí, o DJI FPV. Então, mas aí a gente entra naquela, por exemplo. Ó. Daí a gente entra naquela, Balduc. Você tenta entrar com uma empresa aqui. É ela, ó. Olha que super produção. FPV2? É o bom e barato. O DJI FPV2 daí, olha lá. E é bacaninha, hein? Parece a cafeteria lá, parece a cafeteira mesmo. Olha lá, olha lá o sensor e tudo aí, ó. É motor de brushes, olha lá. É motor de brushes. Olha, mais travada que o DJI FPV. Mas isso daí era gravação. Quando você compra o produto, vai voar. É que eu falo de pergunta. Não, cara, mas sabe o que dá vontade de fazer com um trem desse daí? Um gimbal de 3 eixos? Vou falar a verdade. Um eixo. Vê aí se o gimbal é de 3 eixos. Não. Não tem essa imagem de câmera nunca, né, gente? É muito melhor. Mas sabe o que eu tenho vontade de fazer? Comprar um desse daí, cara, meter uma controladora aí da Jensen nele com um GPSzinho, velho. E falar, vai, filho, vai embora, que eu quero ver. Tem 360 de obstáculo, hein? Então. Mas esse aí tem GPS, rapaz. Tem GPS? É, acho que tem, mas ele não vai longe. Não acredita nessas propagandas. Esse vai longe, chegar a 100 metros isso aí, 100 metros. Vai lá, respira, por favor. Aí infringir as leis, né? Vamos dizer assim. Você estava numa linha de raciocínio aí, Ranzinza. Manda a bala que a gente já vai... Continuando ali, só que é o seguinte, a gente não consegue entrar no mercado... quer dizer, não consegue, não. É mais difícil você entrar no mercado porque você tem que concorrer com a pirataria. Sim. Esse é o problema sério. Pirataria, né? Mas como ilegal, o governo faz a taxa, é isso que eu falo. É para proteger o cara que está... Igual vocês, querem trazer um produto para cá. Isso. Como é que você vai conseguir vender esse produto ou trazer para cá se você paga todos os impostos e um cara traz sem pagar nada? Aí você vai gastar quanto? Claro. Qual vai ser seu investimento? Então, quer dizer, você vai quebrar a indústria nacional, entre aspas, ou importador oficial, ou representante, o que seja, e os caras estão trazendo ilegalmente. Só que assim, eu acho que o imposto é absurdo. Poderia cobrar um imposto. Não precisava ser tão grande para proteger o mercado interno, entendeu? Agora, o imposto aqui é absurdo, cara. Mas viu, Balduc? A gente vai trazer... Olha só o que vai acontecer.
Nós vamos trazer para cá no preço do AliExpress com um ano de garantia dentro do Brasil. Sim, bom. A ideia é essa daí. Claro, né? E assim, ó, se atender a perspectiva, ou pelo menos a prospecção de vendas, é, consequentemente você acaba investindo mais no produto. E aí você vai melhorando a qualidade, sim, funcionalidade, aquela coisa toda. Mas é uma tentativa, eu acho, né? Como eu comentei com os caras, eu falei, olha, se você chegar aqui com uma assistência que não funciona, uma garantia que não funciona, tratando pessoa de qualquer jeito, eles vão preferir pagar barato lá no Paraguai, der defeito, eles jogam fora e compram outro. Sim. Né? Então, esse é o embate que a gente tá tentando manipular para que a gente possa fazer desse jeito aí que nós estamos falando. Porque lá, o produto que já está lá no AliExpress, ele já está 80% mais caro, tá? Sabia disso? Sim. Tu pensa quanto é que custa para produzir. É. Negócio que custa 1.000 lá, a produção é 200 pila, cara. É. Sim, mão de obra. Deixa eu falar uma coisa para vocês. Esse daqui, cara, tá vendo aí, ó? O que seria? Será que é o ajuste? Graus. É grau mesmo? É, que nem lembra. Graus negativo, é para focar. Ah, é. Que legal, mano. Ajuste focal. Para nós que estamos velhos, usa bastante. É isso que eu ia falar, para nós que é velho... O meu, eu adoro isso aí, cara. Isso aí, eu digo para você que é a melhor coisa do mundo. É. Sim, isso aí você tira o óculos, pode colocar e ele foca certinho. Muito legal mesmo. Ah, eu achei bonitão esse óculos aí, mano, na moral. Olha lá o japonesinho mexendo. E combina contigo, hein, Pablo, esse óculos aí, porque tampa a sua cara feia, ó, fica bom. Então, aí vai ficar... Quem sabe eu começo a fazer live com óculos desse na cara. Já peguei lá, ó. Show de bola, gente. A conversa tá muito boa. Tá bom. Mas a gente vai estar aí encerrando as transmissões. Tivemos o privilégio, vamos pôr ele aqui no topo da visão. Tivemos o privilégio de Marcão aqui hoje aí. Marcão, muito obrigado aí pela participação conosco. Você é sempre bem-vindo, você é da casa. E não tem como falar do Marcão e não lembrar da galera lá, da... Puxa vida, você quer ver? Peraí, que eu vou olhar aqui, ó, o nome do grupo. Aqui, ó. Bora. Doni Alves, pô. Bora pra Jaculhão. Tá sendo atual. Mandar um abraço pra toda a galera. Marcão, muito obrigado pela participação. Sempre bem-vindo. A sua participação na nossa live é sensacional. Seja sempre bem-vindo, tá bom? Obrigado. Tomou um monte com a gente, viu, Marcão? Obrigado mesmo por ter colaborado com a gente. Aí. Sem dúvida. Considerações finais, Pablo. Vamos pôr o Pablo lá no topo. Hoje você não falou quase nada, Pablo. Não, eu deixei para vocês que é mais especialista nessa área de DJ aí. Mas vamos lá, eu até fiz um textinho aqui e eu vou dizer agora para vocês, tá bom? Então, vamos lá. O que eu queria dizer para todos é que cada palavra compartilhada nessa live ecoe como um lembrete de que somos capazes de alcançar grandes feitos quanto nos unimos em busca de nossos sonhos. Agradeço a cada um de vocês por fazerem parte desse momento especial e por trazerem suas energias positivas para cá. Que as lições aprendidas aqui nos impulsionem a crescer, a evoluir e a perseguir nossas paixões com ainda mais fervor. Até a próxima jornada. Estamos juntos. Um abração para todo mundo. Fiquem com Deus. Ô, louco. Top. Cinza no topo do topo. Consideração. Viu? Eu gostei porque agora ele tá fazendo voto de casamento agora. Né? Ele tá lendo voto de casamento agora. É. Só para humilhar nós, porque daí toda vez que nós vamos fazer a despedida, a gente se enrola, né? Começa a gaguejar, troca as palavras. Aí ele falou, não, comigo agora não, agora ele tá... Mas tem que ensaiar mais, não ficou bom, parece que tá mentindo. Tem que ser fluir naturalmente, isso. Oh, bom, mas pessoal, ele tá com o bilhete, ele tá com o bilhete ali do lado. É isso, né, mano? É isso, também. Pra poder falar pra você. Claro, ô Pablo. Meu, cria DJ aí, eu vou melhorar, beleza? Eu sei, às vezes é difícil... Eu sei que é difícil você falar naturalmente, sem gaguejar, que você me acha lindo,
inteligente, bonito, muito bonito. E aí tem que ouvir eu dizendo assim para você, você é muito mentiroso, e a gente acaba gaguejando mesmo. É normal, normal. Eu também quero agradecer a todos aqui. Marco, obrigado pela companhia, valeu. Obrigado pelas explicações também. Muito, somou um montão. Pablo, obrigado também pelas palavras carinhosas que você escreveu e leu para nós. Bill, sempre um prazer. A gente tem conversado tão pouco durante a semana, porque sabe que está todo mundo na correria. Agora, Marco, deixa eu contar um negócio para você aqui, só eu e você. Deixa eu te contar. Daí o Bill mandou um vídeo essa semana para nós, mostrando o drone novo dele com a câmera nova, né? Daí eu falei assim, pô, Bill, 2 meses de casamento, cara, olha o tamanho da barriga que já está. Eu contei pra minha esposa essa, viu? Eu só falei assim, o pasto tá bom. Já acomodou. Poxa, mas vou entrar na academia. Só terminar aí um negocinho na perna, vai estar na academia. Eu agradeço muito a companhia de vocês, gente. É sempre bom terminar a semana assim, é muito divertido. E hoje foi muito instrutivo também. Gostei muito, tá? Gostei muito. A gente está melhorando bastante. Estamos aparecendo já esses influencers de verdade, né? O problema é que a gente influencia todo mundo pro mal, né? Mas enfim, não deixa de ser influencer também. Aliás, a minha mãe sempre dizia para mim, filho, você não tá todo perdido. Você ainda serve como mau exemplo, né? Então a gente ainda tem utilidade. E sempre no final eu deixo um recadinho para vocês ficarem pensando, né? Um pensamento para vocês levarem durante a semana. E o dessa semana é o seguinte. O casamento não importa, o problema não são os sapos que você engole durante o casamento, são as pererecas que você deixa escapar. Esse foi o Zinza. Sensacional, Zinza. Essa daí Você entendeu, viu? Meu pai era mais bonzinho, ele dizia assim, filho, casamento é igual fumo de corda, os primeiros pedaços é bom, o resto você tem que fumar para não perder o dinheiro. Sensacional, Ranzinza. Bom, Marco Balducci. Abração, Marco. Show de bola. Obrigado aí pelo espaço aí que vocês abriram aí para eu participar hoje aí. Estou sempre aí, mas estou sempre no chat ali, hoje eu falei, não, vou entrar ali, falar um pouquinho. Obrigado. Tamo aí. Qualquer coisa, valeu mesmo. Fechado, Marco. Obrigadão mesmo. Galera, encerrando a live de hoje, pô, nota 10, agradecer a todos vocês. Ó, a galera de sempre, né? Puxando aqui para o primeiro recado, que começou às 7h59, e aí veio todo mundo. Dundá, grande abraço, Dundá, fazia tempo que não aparecia na live. E cada um de vocês, não vou nem citar nomes mais, porque já virou família, né, todos vocês. Então, muito obrigado, agradecer ao Ranzinza, ao Pablo, ao Marco Balducci. Um final de semana com muita paz para cada um de vocês, ok? Para cada um de nós, né, um domingo top e uma semana aí com muitas realizações. E dando tudo certinho, sexta-feira que vem estaremos de volta em mais uma live dos amigos. Vamos encerrar a live dos amigos em ritmo do quê, Pablo? Rodeio? Põe aí. Então vamos lá, gente. Essa é fresquinha, hein? O Alok acabou de mandar pra nós, hein? Manda aí. Então vamos lá, só na caixa de tiro. Venha se divertir, venha se emocionar, venha parecendo Black, né? Que o rodeio não tem nada. Tchau, pessoal. Tchau. Eu fui. Venha participar.